Boa noite a todos. Havendo coro regimental, dou por aberta esta sessão ordinária de hoje, dia 13 de abril de 2015, dando as boas-vindas a todos que se fazem presentes. Então, antes de iniciarmos a sessão, coloque em votação a ata da sessão anterior. Em votação. Votos contrários. Aprovado por unanimidade. É, antes, eu gostaria de solicitar ao primeiro secretário que fizesse a leitura da matéria constante. Do expediente de hoje. Meu, boa noite a todos e a todas. Pauta do dia 13 de abril de 2015, sessão ordinária. Expediente. Projeto de lei AJG015 barra 2015, que autoriza o Poder Executivo Municipal a abrir crédito adicional suplementar no orçamento geral do município de Chancheré e da outras providências. Projeto de lei AJG016-2015 que dispõe sobre a inclusão de área de terra no perímetro urbano de Xancherê e da outras providências. Correspondências recebidas, o deputado estadual Dirceu Dresch, encaminhando cópia de sua indicação número 0084.8, barra 2015, que solicita ao governador do Estado, aos secretários de infraestrutura e desenvolvimento desse área de Xancherê, a revitalização asfáltica da rodovia SC155, que liga os municípios de Chavantina a Xancherê. Do Badesc, agência de fomento do Estado de Santa Catarina, informando a liberação no valor de 10 e reais R$ centavos referente ao contrato firmado com o município, com recursos do Programa Badesc Cidades, da Federação das Indústrias do Estado de Santa Catarina, convidando para o Workshop de Saúde e Segurança do Trabalho, região Xancherê, a realizar-se no dia 14 de 4 de 2015, às 19 horas na BB, localizada na Rua Pernambuco, bairro dos Esportes. Do secretário municipal de Agricultura, e responsável pela garagem da prefeitura, Sr. Fábio Pembermai, informando que não poderá se fazer presente na sessão do dia 13, de abril, mas que poderá comparecer na sessão do dia 17 do 4. Requerimentos do vereador Adriano Martini, número 6, barra 2015. Para que o Executivo Municipal, através da Secretaria de Administração e Finanças, informe a essa Casa qual foi o valor investido no trânsito de Xancherê nos últimos cinco anos e qual o orçamento para 2015. Indicações, número 38, barra 2015, do vereador Fernando Calfas. Indicações, 41, barra 2015, do vereador Fernando Calfas. Indicação 42, barra 2015, do vereador Adriano Martini. Indicação 43, barra 2015, do vereador João Paulo Menegatti. Projeto em redação final. Projeto de lei. 3.730, barra 2015, de origem do projeto de lei 024, barra 2014, de autoria do vereador Adriano de Martini, que declara de utilidade pública a associação de moradores do bairro Leandro e das outras providências. O momento da palavra livre. Seria isso, senhor presidente. Obrigado. E antes da palavra livre, nós convidaremos o senhor Vitacir Rosignol, que falará sobre o leilão de bovinos. Boa noite a todos. Agradeço. Quero saudar o presidente, a pessoa do nosso ilustre vereador Wilson Martins, e o especial Fernando Calfas, pelo convite de estar aqui hoje e a todos os vereadores presentes. Nossa saudação. Eu vou falar bem em breve é, o que, que é a associação, o objetivo dela. É a Associação dos Produtores, dos Criadores de Bovino de chancherê Nasceu no, no ano de 1980, ela é antiga. Para os mais velhos que sabem que na época ela era forte e, e se transformou num, numa referência na região até no estado. Com o passar dos anos, ela foi caindo e hoje praticamente ela desapareceu. Então ela existia assim, mas desde que era feito um leilão a cada fêmea, então de dois em dois anos. Leilão tímido esse. Então. Eu fui convidado para assumir isso em julho do ano passado. E a gente, como tem um conhecimento de causa em função do próprio trabalho nosso, de estar ligado à área, assumiu o um desafio bastante, até complicado, porque é uma coisa que estamos recomeçando. Tivemos um período de, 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 de reestruturar, inclusive, reformulamos a ata toda. E, pela nossa surpresa, a gente teve uma aceitação muito grande. Hoje nós temos já inscrito na associação 41 pessoas. 41 produtor de Xanxerê. E o nosso objetivo, quando a gente assumiu, é para fazer um pouco é, a coisa ser diferente da, do, do que vinha acontecendo. Inclusive, todos os núcleos regionais que você conhece estão bastante tímidos. E a gente quer dar uma inovada. Como, tô, como vocês têm na mão aí todos os, os, os datas de leilão do ano. A gente ainda em outubro do ano passado já escreveu três leilões de cara assim, junto às cidades que eles nos deram um ok. E um é fato e a realidade vai acontecer sexta-feira, às 20 horas, no Parque da Fêmea. E pela nossa grata surpresa, hoje nós temos 400, 450 cabeças de, de boi já confirmados para o leilão. Então, assim, nós demos uma, uma, uma inovada no sentido de que nós juntamos junto à associação, que ela foi criada só para ser. Associação de Criadores de Bovinos, de Corte. E a gente deu uma inovada no sentido de: vamos trazer cavalos, vamos trazer ovelhas, vamos trazer a linha de, bo, de bovino de leite, que é todas as raças que contemplam uh, bovino de leite. Essa, de agora, em, ser, em função de ser muito rápido, muito em cima, a gente vai fazer só legado geral. E, por ser por se tratar de, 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 de bovino de corte, hoje está em alta no Brasil a bovinocultura de corte de leite. Hoje é uma loucura, cada dia que passa, você nota que a média CP de segunda-feira fechou em R$ reais a, roubo a nível de Brasil. E só para conhecimento de vocês, a nível de Xanxerê, hoje é o maior preço praticado do Brasil. Está na faixa de R$ reais a roubo frigorífico de Xanxerê pagando. Então, assim, nós estamos numa posição geográfica boa e também temos excelentes compradores da região. em Confinadores, enfim, é, frigoríficos muito bem muito bem credenciado e muito bem. É, bons pagadores. Então, para só para conhecimento, esse leilão de sexta-feira vai girar em torno de R$ 800 a R$ 1 milhão de reais. Isso, parte dele, pequena porcentagem, fica para a associação. E o restante é dividido num bolo geral de quem compra, de quem vende. Então, Mas, de qualquer forma, movimenta muito o município. E fica-se dois dias trabalhando em cima ali de um valor elevado de, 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 de animais. E, aproveitando a oportunidade, fiquei sabendo agora, com, obrigado pela informação, que temos disponível via SDR 400 mil real pelo fundo. FDR. FDR, né? Então, amanhã a gente vai dar a inicia iniciativa dos papéis para que nós divulgamos até sexta-feira para os compradores quem queira financiar. Inclusive, fala, doutor Wilson, que é dois anos sem juros, né? Sim. E também, junto a bancos, a Credimoc disponibilizou um milhão e meio de reais né, para quem é sócio da cooperativa e quem precisa financiar. O Banco do Brasil não, não nos informou o valor até o momento. A gente pediu isso faz mais de 30 dias, até hoje não tivemos retorno. Mas provavelmente veio acontecer até sexta-feira. E o primeiro leilão é um leilão ligado gado geral. O segundo leilão que a gente vai fazer vai ser o primeiro leilão histórico de Xixere de reprodutores. Até então, o, o, de, de, o mais próximo era a água doce. Daqui, de água doce até de unice Cerqueira, não existia, não havia nem um leilão de reprodutores. Esse a gente quer contemplar, inclusive. Quando se fala de reprodutores é no geral entra cavalo de todas as raças, bovino de todas as raças e também gado de leite, mas desde que com registro. Se não tiver registro a gente não vai aceitar e nem tem como você trabalhar no leilão. Para nossa grata surpresa nós vamos disponibilizar 38 lotes e temos com 35 lotes já reservados. Então nós faltam só três lotes de, para os, o leilão de reprodutores de julho, né? Esse é um leilão também que agrega um valor alto, vai ser um sábado uh, uh, o dia todo. E o último leilão do ano, que é dia 18 de setembro, é um leilão misto que a gente vai falar, vai vender animais de todas as raças, é, ovelha, é, é, e também equinos, gado de leite e todos os tipos de animais. Então, de minha parte, era isso. Eu não tenho muito, muito a que falar, porque também sou um conhecedor pequeno de causa da associação. Mas eu quero agradecer novamente ao presidente e ao Fernando pelo convite e aproveitar o momento para convidar todos os senhores vereadores e, e, e o público presente para que venham lá nos prestigiar sexta-feira. Nós estamos lá desde manhã, quem quiser chegar, nós vamos dar início no leilão às 7h30 da noite. Muito obrigado a todos e bom leilão para nós. Algum vereador gostaria de fazer uma manifestação? Vereador? Obrigado. Ainda antes do, do momento da palavra livre, gostaríamos de, de convidar o senhor Amélio Radaelli, secretário municipal de assistência social, o qual falará aí dos assuntos pertinentes à, à sua pasta. Quero cumprimentar o presidente desta casa, o vereador Wilson. Em seu nome, cumprimentar a todos os vereadores e agradecer a oportunidade e o convite de estar aqui para falar alguma coisa sobre a Secretaria de Assistência Social do município de Xanxerê. Cumprimentar todos os funcionários desta casa. E também todos os que estão aqui para prestigiar esta sessão. De modo especial também quem está em casa, que assiste através da TV Câmara, o nosso boa noite. Ah, primeiramente, então, eu vou fazer uma explanação do que, que é a Secretaria de Assistência Social, a sua estrutura. E depois nós vamos abrir um espaço para nós conversarmos algumas. Situações que vocês também gostariam de saber e é, que eu possa responder, senão a gente entra num acordo e faz a resposta por escrito também. Vamos ouvir os nossos técnicos lá para também bem informar vocês. Tá? A Secretaria de Assistência Social hoje possui uma equipe de trabalhadores, de colaboradores, em torno de 130 pessoas. É, entre psicólogos, assistentes sociais, administrativos, é, auxiliares, então toda a nossa equipe gira em torno de 130 pessoas. Nós temos um acolhimento que acolhe crianças, hoje estamos com nove crianças e adolescentes é, lá no acolhimento, que fica lá próximo. Ao Banco do Brasil. Nós temos duas famílias acolhedoras que estão com um adolescente para cada família. Nós temos um CREAS que está localizado e próximo à delegacia de polícia, em prédio alugado, mas que já está sendo construído um prédio novo. Lá perto da Justiça do Trabalho. Né? Então, quem quer faz, também fazer a visita está convidado. Nós temos dois CRAS, que trabalham na prevenção das famílias, é, com os benefícios eventuais, com oficinas, com visitas domiciliares, para sentir como é que está a família, as suas necessidades que um CRAS é lá no Nossa Senhora de Lourdes, prédio próprio, e o outro CRAS é lá no bairro Sufiati, que também é prédio próprio, mas estava pequeno, já está sendo construído um, mais um anexo lá, através do governo do Estado, né? e o cres é através do governo federal. Né? Nós temos o Conselho Tutelar, como todos vocês já conhecem, já ouvem falar muito do trabalho dos conselheiros. Né? É, nós temos aqui o programa Pão da Vida aonde leva a oportunidade para jovens é, aprenderem uma profissão e está lá funcionando. Nós temos uma, uma equipe, uma turma de, de adolescentes lá que iniciaram o curso lá em agosto. E vai finalizar lá em agosto deste ano com a sua formatura estarão prontos para entrar no mercado de trabalho na área de panificação. Né? Muitos deles que passaram por lá já estão trabalhando, ah, tendo uma condição de vida melhor para ele e para sua família também. Então é um belo programa. Nós temos o Centro de Formação. Que é para educadores, clube de mães e, e demais pessoas que queiram participar de atividades na área do ar, ata, artesanal, na área de fazer artesanatos. Né? É Também é junto no mesmo prédio do Pão da Vida e está tendo uma procura muito grande. Nós temos uma parceria muito importante com o Senar, que leva com o seu instrutor é, muitas oficinas muitos cursos é, na área de artesanato para as pessoas que é, queiram participar para também poder levar um pouquinho de renda para casa fazendo esses trabalhos e vendendo depois nós temos o cine que é de conhecimento de todos né que faz esse trabalho de para a sociedade, né, na confecção das carteiras de trabalho, seguro desemprego e outras atividades. Tá? É, dizer que lá no cine são todos funcionários da administração municipal, é, cedidos da secretaria de assistência social. Nós temos uma central de doação de roupas, que são todas aquelas roupas que é recebidas de doação tanto na campanha do agasalho como no dia a dia as, as roupas que nós recebemos ali na secretaria em noscras é feito uma reciclagem né? e depois colocado lá na central de doações para a distribuição para as pessoas que precisam aquelas pessoas que passam lá no cras recebem a autorização e passam lá na central de doação para retirar as roupas que ela gostaria de ter. Lá ela ah, tem um vestiário, é, onde ela experimenta a roupa, vê se serviu, se achou legal, né, e aí sim leva para casa. Senão ela deixa lá para outra pessoa né, é, ir lá e ter a oportunidade também de levar essas. Essas roupas para casa. Nós temos um trabalho muito bonito com a terceira idade, onde nós temos grupo no Monte Castelo, no bairro Vista Alegre, no bairro Tonial, no bairro Castelo Branco, lá em Cambuinzal e também no Centro de Convivência Conviver. Então, são esses grupos de terceira idade que a gente trabalha. É, nós temos também é, 45 clubes de mães né, que a gente dá uma assistência, um acompanhamento, é, para elas também é, terem um direcionamento através de, de cursos, também de bordado, de tricô, de crochê. É, para que elas possam também fazer esse trabalho e vender. Né? É, para fazer um caixinha para depois também fazer as suas atividades, tanto do grupo como social, né? que elas fazem para a comunidade. Nós temos quatro CESECs. Que atende aproximadamente 200 crianças no contraturno da escola, né, que vão lá participar é, de várias atividades, de várias oficinas, a ter uma socialização, estar juntos, participar é, em sociedade, né? aprender, participar é, com outras pessoas. Então, são é, crianças que estudam de manhã e vão à tarde lá no SESEC para fazer esta, estas atividades. Nós temos também, ali na secretaria, na secretaria onde nós atendemos pessoas que vêm para o cadastro do Cad único cadastro que é, atinge todos os programas existentes a nível federal a nível estadual e a nível municipal quem não está cadastrado neste cadastro não pode participar de programas sociais do município de xangri né? Que vem verbas do governo federal, do governo estadual e do governo municipal. Então, seria ah, isto ah, a nossa estrutura, aquilo que nós temos para oferecer de estrutura, de programas para as pessoas que necessitam destes, destas atividades, destes trabalhos, desta ajuda. É, do, tanto do governo federal, como do governo estadual e como do governo municipal. Ah, quando eu assumi a secretaria, em janeiro, foi um pedido do prefeito Mir e do vice-prefeito Saibo, para que, é, depois de nós reorganizarmos né, a, a secretaria, colocando as pessoas é, nos seus devidos lugares aonde elas entendem aonde elas podem coordenar e fazer um trabalho bonito né? ah, depois disso o prefeito pediu para que nós é, aumentasse a participação é, principalmente das crianças no contraturno no sesex então é um compromisso nosso é, de chegar no fim do ano, não vou dizer dobrar dos 200, mas é, dar oportunidade para muitas crianças que ainda não participam. Né? E eu vou dar um exemplo das crianças que estão lá no João de Barro, né? que precisam desse acompanhamento. Né? Até eu vou falar, nós estamos preparando a horta comunitária junto com a Celesc e outros outros parceiros, Celeste que fez a cerca e nesse fim de semana derrubaram quase toda a cerca, né? Então é, então nós precisamos trabalhar muito com essas famílias, com as crianças que estão lá. Elas não podem ficar em casa é, derrubando cerca, elas têm que estar lá no Ciszek participando, né? então nós estamos fazendo um trabalho muito forte para levar estas crianças para esses locais aonde elas possam participar é, junto com as outras crianças que estão lá e nós estamos conseguindo só para dizer um exemplo ah, no SESEC, lá do Pinheiro o ano passado tinha oito nove crianças hoje já está em 20. Porque nós estamos indo lá no João de Barro fazendo um trabalho junto com as famílias e, devagarzinho, nós queremos levar todas essas crianças, que devem ter umas 70, 80, só lá no João de Barro. Né? Então, é, é um pedido do prefeito e nós abraçamos esta causa, além de tantos outros né, programas que nós temos. É, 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 que está sendo realizada na secretaria. É, só dizendo, para finalizar, os convênios que nós temos com entidades. Tá? Ah, o ano passado, que estavam em vigor antes daquela lei federal, que veio para é, normalizar muito esses convênios, né? nós tínhamos convênio com a Prisco, né? que é a associação que vocês conhecem, que atende jovens e adolescentes, que está lá no bairro Matinho, agora. Né? Nós tínhamos com a FC de X, Capadavix e Capai. Né? Este ano, em função da nova lei, nós só está em vigor ainda com a APRISCO, né? que já apresentou toda a documentação necessária né? E com a FCDX, a Padavix e a Pai, está sendo é, conversado já para trazerem a documentação, para eles poderem se enquadrar nesta nova lei, né? que ela veio para, é, sei lá, falam em dificultar, mas eu acho que não é isso. Eu acho que é normatizar é, esses convênios, né? porque deu para entender que no Brasil estavam se aproveitando muito, né? então veio essa lei para dar uma barrada um pouco, né? mas é, é a intenção e outras as, e outras associações é, e entidades que se enquadrarem, né? nós estaremos fazendo um é, olhando com bons olhos para esses convênios. Tá? Então seria isso a nossa estrutura. É, Estamos aí, então, para algumas considerações que vocês gostariam de saber. A vereadora Sirlei? Bem, eu gostaria que o senhor explanasse alguma coisa em relação à habitação do município. Se há projeto, como é que está andando o setor de habitação que não foi mencionado pelo senhor? Certo. Bom, nós. É... O setor de habitação, como todos vocês já sabem, né, ah, é um setor bastante dificultoso, né? porque é, a Secretaria de Assistência Social, através do Fundo de Habitação, não tem um real de fundo, né? Então nós, como Fundo Municipal de Habitação, ah, não podemos comprar nada, né. Mas nós estamos conversando com a administração, com o prefeito municipal. É, já tem uma área adquirida ali no bairro Leandro, né, como todos vocês já sabem, que vai ser construída uma escola e uma outra área, uma construção de 77 casas, pelo que já deu para fazer no projeto inicial. Né. Ah, mas nós estamos na espera. Ah, da demarcação da área né? ah, e o parcelamento da área para dividir o que é da escola, a escola, né? e o que é para a, a construção das casas vir para o Fundo Municipal de Habitação. Né? Ah, temos um compromisso assumido pelo prefeito ah, Ademir Gasparini que, a partir de junho, ele é, vai colocar uma à disposição da habitação uma área de terra para a construção de mais cento e poucas casas né então é um compromisso assumido né a ah, que nós vamos estar cobrando para que isso venha acontecer realmente né Nós estamos no pé do prefeito para que isso aconteça né e nós temos vendo a ah, é, terrenos que é da prefeitura é, para a construção daqueles, dos predinhos então né? é, sempre dizendo que as áreas que vão ser adquiridas através do fundo municipal da habitação vai ser para atender aquelas famílias com renda até 1.600 reais que tem na Caixa Econômica Federal em Xancherê a disponibilidade de 280 casas, né, e é essas que nós vamos querer atingir é, com os, as terras, com os terrenos comprados pela é, prefeitura municipal. Bem, eu acho que foi respondido e eu tenho e eu também sou sabedora que a assistência social ela por si ela não tem um, um fundo, né de participação junto à arrecadação do município. Mas ah, eu acredito que o ano passado já foram perdidas 120 casas né, por falta de terreno. Esperamos que daqui para frente não se perca mais, que são financiamentos que não vêm, ah, só basta o município ah, dispor do terreno. Né, e o financiamento depois, por si, a Caixa Econômica faz. Outra pergunta. O senhor falou que participam dos programas sociais as crianças que estão cadastradas no Bolsa Família ah, e as crianças que frequentam o programa Sentinela os que são atendidos no PSC, que estão também em liberdade assistida e como de que maneira que essas crianças são atendidas se elas não são contempladas no Bolsa Família outra pergunta ah, a de que maneira está sendo conduzida as famílias do programa Bolsa Família? Que não houve mais nenhuma reunião com essas famílias. E isso é muito importante, porque nós temos que também dar o caminho certo às famílias dessas crianças com um acompanhamento. E, e eu vejo que o cadastro está sendo feito na secretaria e não em loco. Quando eu estava na gerência... Assistente social tinha que visitar as casas nos bairros para poder cadastrar essas famílias, para fazer a visita em loco. E que eu estou vendo nesses últimos anos, essa visita em loco não está sendo contemplada. E isso não é o programa Bolsa Família. Porque tem muita gente que não há necessidade e estão sendo contempladas por falta de acompanhamento. Então, eu gostaria de saber como estão sendo conduzidas essas essas crianças que não estão no Bolsa Família e, sim, estão sendo atendidas em outros programas do governo federal também? E, como o senhor falou, que elas não frequentam os programas sociais, se não estão cadastradas, de que maneira é feito, então, o atendimento a essas crianças e suas famílias? É... Obrigado, vereadora Sirley, pelas perguntas. É importante esclarecer ah, o SESEC, aonde as crianças participam. Ah, não sei se eu me expressei mal então, mas não é só que elas que estão recebendo bolsas bolsa família. Mas foi o que o senhor falou. É, então é aquelas que estão cadastradas no Cadastro Único, né? E elas é, e essas crianças é, até os 17 anos, né? Elas têm a oportunidade de participar desses programas, né? claro, dentro é, daquele programa que, de estar cadastrado no Cadastro Único e estar aprovado, né? porque nós não, não recebemos criança que não está contemplado no Cadastro Único. Né? É, vamos dizer que tem uma renda de cinco salários mínimos. 10 uh, salários mínimos, então essas crianças não, elas não estão contempladas, mas aquelas que estão é, cadastradas, uh, uh, as famílias que estão cadastradas no cadastro único e que se enquadram dentro das normas do programa. Né? Então, não é só aquelas da Bolsa Família. Também temos, por isso que nós tem, vamos fazer este trabalho é, de buscar mais crianças, né? porque tem muita criança fora que tem que participar. Sobre as famílias. Ah, nós estamos, é, nós reorganizamos a equipe do Cade Único, né? a, a equipe que faz o cadastro e também que faz a inscrição para os benefícios. Né? E é um compromisso assumido junto com a equipe de fazer primeiro não fazer só as inscrições aqui na Secretaria, né? nós vamos levar para os dois CRAS, para que as, as famílias possam fazer a inscrição lá nos dois CRAS também. E está sendo uh, montada uma equipe para fazer as visitas nas famílias. Né? Foi boa essa tua pergunta, porque realmente... É, nos, principalmente eu vou falar do ano passado, né, que eu me informei que não havia essa essa visita nas famílias, é, efetivamente, né, para ajudar a se organizar, para dar o caminho, para dizer ó, oh, você tem esse benefício, você pode ter esse benefício. Nós temos um, o benefício do Loas que é para atender aquele, aquele cidadão que trabalhou uma vida inteira mas por desconhecer, não recolheu INSS, não recolheu nada e não pode se aposentar. Está lá com dificuldade, com saúde precária e não sabem que podem acessar esse benefício, né? E nós vamos levar para essas famílias essa informação também, né? Para que elas se organizem e vão lá fazer. É, se beneficiar desse benefício que vem do governo federal, né, está aí para todas aquelas pessoas que se enquadram. Então, nós temos muitas informações a levar para as famílias. E a vereadora Sirlei pode ficar tranquila que esse trabalho, a senhora vai ver que vai ser retomado e com força total. É, não só o benefício do Loas, né, que eles têm direito, todos os programas, mas também aos programas de geração de emprego e renda, aonde Radaelli, você vai diminuir essa quebração de cerca, a a, a destruição do patrimônio público, aonde eles se sentem orgulhosos de morar em Chancherê e de fazer parte de ter esses benefícios. Então é bem importante que se oriente as famílias não só as crianças mas as famílias também nessa educação de que o patrimônio público não é do prefeito dos vereadores ou, ou de um ou outro e sim é nosso enquanto cidadãos enquanto municípios né que nós moramos aqui e que tanto para nós quanto para eles é importante então essa educação Radael, da área social às famílias se você puder retornar a fazer é muito importante. Por quê? Porque se você um dia passar na rua, eles vão te olhar e vão dizer assim: ó, oh, fulano, eu ajudei a cuidar aquilo, preservar aquilo, fazer aquele outro. Quer dizer, e tudo isso vem da onde? Vem da base da orientação à família. Por isso te fez essa pergunta, que faz tempo que eu não vejo mais sendo reunido as famílias dos programas do bolsa, da de outros programas. Enfim, não vou entrar em detalhe. Não vou mais me aprofundar muito, porque você sabe que eu tenho um conhecimento nessa área bem ampla e que, que eu vejo que em muitos lugares, muitas coisas, até com o, a criação do CRES, que na minha época não existia, o CRES concentrou todos os programas lá. Então, você, se hoje você falar assim, ó, mas e o programa Sentinela, o que está fazendo com as crianças que são violentadas, e o que está sendo feito com as famílias do programa Sentinela? O povo não sabe de nada. Na minha época sabia, porque existia um local determinado para isso, hoje não, hoje está unificado no sistema único né? Sim. Da, da assistência social. Então, no SUAS, quer dizer, concentrou tudo junto, né? mas não é divulgado as ações desses programas que vem a verba do governo federal. Que o povo gostaria de saber e que muitas vezes nós somos perguntados e não sabemos responder por não ter informações. Obrigada. Obrigado. Obrigado, vereadora. Mais algum questionamento, vereador Adriano? A Ivone estava na lista. Adriano, lista. Boa noite, senhor secretário, senhores vereadores da comunidade. Primeiro, agradecer ao secretário por. A senhoria ter aceitado o pedido mais uma vez, né? Quando estava nas Secretaria de Saúde também veio aqui apresentar. É, não, não acho que não veio. Não, né, não, mas enfim, a primeira vez então, né? Apresentando aí a, o planejamento e um pouco da estrutura da Secretaria de Assistência Social do nosso município. E na linha que a Sirlei falava, já eu tenho alguns questionamentos. Não vou fazer todos uma vez por, para a gente também ir dialogando aqui. A primeira coisa, a questão é, habitacional, a Sirlei já tocou em algumas coisas. Eu queria só é, complementar. É, não sei se existe ainda ou existia um programa é, de reformas de, de habitações em situações precárias aqui no nosso município. Só é, um pouquinho, através do Ministério das Cidades é que tem essas, esses programas para reforma. É, na verdade, é o município mesmo que tinha a CIRLEI, né, que tinha um recurso disponível para famílias do município, as quais não fossem contempladas para, para a construção, para fazer suas reformas, que o município ajudava com alguns materiais, certo? Gostaria de saber, secretário, como é que está a situação. Ainda eh, está sendo realizado esse, esse programa? Eh, se está atendendo, porque a gente recebeu algumas reclamações eh, que não se está sendo não estão conseguindo atender algumas famílias. Então, gostaria de ver com o secretário se realmente está sendo atendido eh, através desse programa. Ah, realmente esse eh, programa existe, né? Um, a nível municipal existe, né? Para a reforma das casas, né? E está acontecendo, vereador Sim. Adriano. Nós estamos até hoje, liberei um mais alguns. né? Ah, nós não temos um valor muito grande com isso, mas nós é, temos que administrar ele durante o ano e sempre é, é, ouvindo a assistente social que faz o laudo técnico para aquelas pessoas que mais precisam. né? É porque nós não vamos ter dinheiro para todo mundo, né? Mas é, tem esse programa está em vigor e nós estamos é, trabalhando com ele. É importante porque é um programa que realmente são pessoas que já têm o terreno, né, secretário? né que talvez um pouquinho de ajuda não precisa aí é, entrar no programa para construir uma casa nova. Certo, então, é mais né? barato, né, Exato. fazer a reforma e deixar bonita e boa a casa com segurança do que muitas vezes esperar uma um projeto Exato. aí que demora muito, muito mais. Né? Certo. Outro questionamento, secretário. É, com relação à chácara 242 e 264 no bairro Bela Vista e São Romero. Né? Sabe que já é um problema que a gente já vem acompanhando há muito tempo, né? e vossa senhoria tem entrado agora na Secretaria de Assistência Social e tenho certeza que está acompanhando. É, existe aí na 242 ainda a, a falta de concluir algumas obras né? e a regularização fundiária do, dos terrenos como é que está a situação, se o senhor pudesse me colocar. E na 264, no Bela Vista, o sério problema aí do abandono das obras por parte da empresa, né? a questão da não adequação dos projetos que foi encaminhado, que ainda não foram feitos, e também qual é a perspectiva, se existe algum encaminhamento por parte da assistência social, secretaria de obras, o município como um todo, para a continuidade, né? se o senhor tem conhecimento nesse sentido. Ah, essas duas chácaras aí realmente é um problemão, mas vai ter que chegar ao fim, né? E nós estamos trabalhando com isso. É, logo que eu entrei, eu já procurei é, estar a par do que está acontecendo lá nas chácaras. Realmente uma situação difícil, né? ah, Mas é, dizer para os senhores vereadores é, que teve uma reunião com Acho que foi uma das últimas reuniões do promotor Eduardo. É, reuniu habitação, secretaria de obras, caixa econômica federal e a empresa que está na construção, né? E a, o, foi dado pelo Ministério Público um ultimato à empresa que venha construir as casas que falta para poder dar andamento no, na documentação de regularização. Tá, então a empresa pelo menos assumiu este compromisso porque senão ela vai ser penalizada pela justiça, né, de não poder mais participar de nenhuma licitação. Né, então houve essa esse pedido, esse ultimato do Ministério Público. É, a parte das, da assistência social da minha secretaria, que são os trabalhos feitos pelas assistentes sociais, está tudo certinho, está na mão da secretaria de obra lá do Jorge Antonioli, para que eles, junto da Caixa, ir buscar a empresa para que venha dar finalidade deste projeto que está aí já há cinco, seis, sete anos, né, correndo. Então, nós estamos empenhados, né, e vai ser uma cobrança semanal isso, porque nós precisamos é, definir aquilo lá. Obrigado, secretário. Inclusive, a, a, nesse sentido, nós tivemos também o vereador João Paulo em Brasília. Nós estamos tratando sobre essa questão do ministério das cidades e até amanhã eu vou, a gente vai estar sentando com o Rivael. Mas cabe o senhor como sugestão também. É, para a empresa, até para facilitar a vinda da empresa retomar as obras, existe uma solicitação que o município deve fazer para a Caixa Econômica, solicitação do saldo de rendimento da conta, que está lá parado, um milhão e pouco, para que viesse um recurso já de imediato para a empresa já ter um capital de giro para retomar as obras. né? Então, talvez o senhor pudesse levar isso também Sim. e reforçar né, para, para, para as outras secretarias, para o Poder Executivo, para que essa obra realmente seja tomada, em específico da 264, né, que já realmente é uma novela, né, a gente vem acompanhando. É, é, outra questão, secretário, A questão do aluguel social. Né? Nós sabemos aí que existem vários aluguéis sociais. É, primeiro, quantos são que existem? né é, E quais que são os principais motivos que estão sendo concedidos esses aluguéis sociais? E se nesse planejamento das 77 casas lá do bairro Leandro, é, parte desses aluguéis seriam assim, direcionados para essa área? É, realmente, esse programa também existe que é o, o aluguel social. E nós temos é, seis aluguel que está sendo pago atualmente. Seis. seis. Quatro que é, é aluguel da habitação e, quatro do so, e dois do social. Ah, e dizer para o vereador que realmente é feito um trabalho de é, visitação. É pelas assistentes sociais. Nada lá é feito se não tem o parecer, o parecer das assistentes sociais que vão lá e fazem esse laudo bem certinho, para ver se ele se enquadra. Né? Porque nós, os valores deste programa também não são muitos, Sim. e nós temos que é, dar prioridade para aquelas pessoas que realmente precisam. Tá? Ah, eu recebi a informação que no ano passado existia. 30 e poucas famílias recebendo. Nós, até agora, são seis famílias. Né? Claro que deverão chegar mais. Né? E vai ser feito análise. Né? E a pergunta que você fez, se essas famílias podem ser incluídas naquelas 70 e poucas casas, nós vamos. É o nosso pensamento mas nós vamos ter que ver se a lei nos permite direcionar para eles. Né? Porque, sabe, aí vem a promotoria em cima, então nós precisamos ter o acordo da justiça dizendo que pode ser direcionado para as pessoas que estão recebendo aluguel social, para as pessoas que estão em área de risco, para as pessoas, para as famílias que a defesa civil determinou que elas têm que sair de lá, esse é o nosso pensamento, né? mas nós dependemos de um ok da lei né? para ver se realmente nós podemos. Eu tenho que ir para o sorteio, daí é outros 500. Né? Certo. É, mais uma questão: é, a gente tem acompanhado e todo mundo sabe da situação do pessoal que vive na, nas ruas, né? principalmente nas praças. Né? Tem um povo, né? um povo que acaba sofrendo muito com essa questão que muitas vezes está encaminhado para o CAPES, para né, vários procedimentos que a Secretaria de Saúde acaba atendendo. É, não sei se existe, secretário, na Secretaria de Assistência Social, através dos seus técnicos, em conjunto com a Secretaria da Saúde, é um planejamento específico, uma ação específica para esse povo, de atendimento ou alguma solução. E sabe que é difícil de, de, de lidar com isso, mas se existe algum planejamento nessa área, secretário. Quando eu cheguei na Secretaria, foi a prim... uma das primeiras... Coisas que eu perguntei para o pessoal que trabalha sobre este povo da praça. Né? Aí nos disseram que realmente já visitaram, já chamaram, é, já levaram, mas é, é difícil trabalhar e conscientizar esse povo que eles têm que participar ah, do, do programa da saúde. É, mas nós estamos nos organizando. Até quero fazer um convite para vocês, para os vereadores que queiram participar, que quarta-feira nós vamos nos reunir com é, todas as lideranças e entidades bombeiro, polícia militar, polícia civil, conselho tutelar, ministério público para discutir. Este povo ah? nós precisamos fazer alguma coisa, não que não estamos fazendo, porque isso é de competência do creas né e de vez em quando eles chamam o conselho e vão aí para a praça, porque não é só aqueles adultos, nós temos que cuidar aquela meninada que estão fazendo roda de, de bebidas ali e nós queremos ter o apoio da sociedade para poder também ir lá e, e perguntar para elas né, o que, que elas estão fazendo ali em plena tarde, fazendo é, um rodeio lá com uma piazada. Né? Então, nós estamos, né, nós vamos se reunir quarta-feira, né, 16 horas. Na secretaria. Na secretaria. Tá? Então, quem puder participar para nos ajudar, né? porque é uma missão difícil aí não é, pensam que é coisa fácil é assim, de ir lá e dizer ó vamos pegar ele e vamos levar aqui pronto né então nós temos que preparar um, um caminho fazer um trabalho para quem sabe daqui um ano dois anos três anos dar resultado é né? mas nós estamos pensando nisso vereador Adriano acho que bom é um primeiro passo realmente que tem que ser dado né em conjunto aí com as várias entidades para se, se não resolver a situação mas pelo menos buscar uma alternativa né para esse povo. É, porque nós temos aí gente que pode trabalhar tranquilos, Sim. né mas nós precisamos encaminhá-los. É, para finalizar, secretário, sei que eu fiz um mais aqui, mas vou finalizar com mais uma, uma questão e depois eu encerro. Se não, você vai usar, só você. Ó. <laughs> a questão da Arxão em Vida Nova, né a questão do acompanhamento social que é feito. É, nós tivemos uma reunião juntamente, que também a vereadora Ivone participou, é que parece que havia sido não abandonado, mas do início do ano até os dias da reunião, não havia tido mais acompanhamento social é, para as duas entidades. Né? Gostaria de ver se realmente voltou esse, esse acompanhamento, como é que está esse processo. E finalizar, é, nós já fizemos aqui ser, em outra oportunidade a indicação da, da questão do Pão da Vida, esse programa que o senhor falou que é muito importante e bonito no nosso município. Se existe a expectativa de ampliação desse programa para atender mais jovens aqui no nosso município e no mais agradeço muito obrigado. Bom, respondendo sobre o programa Pão da Vida, realmente ainda não houve essa expectativa, né? Mas podemos pensar no assunto, né? Porque não uma outra turma de mais 20? né? Muito claro o espaço lá não é muito muito grande, né? Mas quem sabe fazer dois turnos, né? Então, é, vamos pensar com carinho aí, vamos levar também para o prefeito municipal esse, esse teu pedido. Em relação à Arxan e à Vida Nova, é, realmente, como vocês acompanham, é, são duas asso associações que é, está problemático o seu andamento de organização, né? É, não tem jeito de organizar. Quando tinha o padre Adriano e o padre Adir, né, eles acompanhavam, foi até uma altura, parou, foi a UNOESC, parou, foi pessoas da sociedade, lá também não deu certo. Né? Então, é, realmente, são situações que não é fácil de administrar. Mas a administração municipal não virou as costas para essas duas associações. Né? A, o prefeito determinou um funcionário que iniciou definitivamente, porque ele, era para ele ter iniciado, mas como não tinha estrutura, nem um carro para andar lá e para acompanhar o pessoal, ele iniciou sexta-feira, iniciou sexta-feira, que é o William, que vai trabalhar com ele todos os dias, lá nas duas associações. Nós também, através da Secretaria de Assistência Social, a, é, pedimos, e ela já está trabalhando, a assistente social Vera, que vai fazer um trabalho praticamente direto com eles né? para levar as informações dos programas que tem, porque numa reunião é, falaram que, a social, que que a assistência social abandonou as famílias da Arxã e da Vida Nova. Não é verdade. Né? Uh, essas famílias, elas, todas elas estão cadastradas no CAD Único. Então, elas estão participando em todos os programas do CAD Único. Né? Mas, vai ter a Vera assistente social lá, mais diretamente com elas. Para ver as dificuldades que eles têm na casa deles, né? Vamos que algumas não estão participando de algum programa, vamos inseri-los, né? É, então nós é, estamos preocupados com isso. Nós temos a nossa diretora Luciana, que é a, a pessoa que eu designei para estar junto, para nas decisões também, é, para acompanhar essas duas associações. Tá? Então Vamos torcer que esta pessoa que está lá hoje possa, junto com eles, entrar também um pouco no ritmo deles, né? Porque nós não podemos chegar lá e querer fazer um trabalho que nem fosse uns, os empresários de Xanxerê. Não dá. Eles são diferentes. Eles têm um outro jeito de trabalhar. Nós temos que é, entrar no ritmo deles, mas ir melhorando a organização deles, né? Vereador Primeiro, eu quero agradecer a presença do nosso secretário, Radaeli, e parabenizá-lo por essa empreitada, porque a assistência social eu acho que é uma das dos piores secretarias, que ele dá com gente, com sentimento, com os menos favorecidos. E que Deus lhe ajude. E dizer para o senhor que, enquanto as entidades da normatização, eu vejo, a, eu acompanho bastante a Padavics, a PAI, esses órgãos, assim, que são grupos de voluntários que ajudam ao nosso município. Pessoas de valores, pessoas sensacionais até. Eles não são remuneradas para ajudar. Mas eu gostaria que, o quanto antes fosse normatizado isso, para que as entidades tenham apoio e um convênio com a prefeitura, porque eles estão trabalhando de graça, ajudando o nosso município. É, isso já tá foi determinado para que agilizasse, né? Então é a equipe que está cuidando disso só depende da documentação dessas entidades. Tá? Quero me colocar à disposição no que eu puder ajudar Beleza. na parte que eu entendo que possa. Certo. Obrigado, vereador. Mais vamos, uma Vamos Precisar. Parabéns, Radael, pelo seu trabalho. Obrigado, vereador José. Senhor presidente, senhores vereadores, uh, secretário, uh, assim. Queria saber quem é o responsável, na mesma pergunta que o vereador Adriano fez, por essas pessoas a retirar ou orientar quem é realmente da praça. que ali tem adulto é, e bastante adolescente, e a maioria não é bebida, é droga mesmo que eles usam ali. E eles usam a hora que querem, a hora que eles bem dá na bola deles. Então, justamente o dia da, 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 da procissão, é, na sexta-feira santa, a gente estava ali, não sei se talvez o secretário também estava, uh, eu acho que até o vereador Fernandes também estava lá na, na, na procissão, várias pessoas. O povo teve que parar com a procissão, de rezar, para eles passarem fumando, gritando, e cantando, e desaforando, e fazendo o bem Ninguém está aqui para criticar, mas eu acho que isso aí, é um, alguém tem que ser responsável para retirar essas pessoas. Eles não estão, é, é grupinho de 10, 12, eles fazem o que querem, eles quebram, eles são, não são punidos, não são em nada. Então, alguém tem que ter uma punição, as famílias, os pais, tem que ter um pouco de responsabilidade, junto com o município. A própria polícia não pode ir lá porque é menor, Aí eu tenho um, um de maior idade, joga a culpa no, no, no menor, é, é meninas, né? Que a gente se via ali, né? Até tinha tinha um meu colega o Ivandro com, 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 com a filha dele na procissão, eu vi que ele ficou olhando aquela menina ali, a filha do, do, do Ivandro Berto, assim ele ficou olhando a, a maneira daquelas que tava, que elas estavam possuídas de, de, de droga e bebida. Então, no, quando tem um evento, quando tem, não tem câmera ali que a polícia possa, o conselho, ou a, ou a própria assistência social. Porque lá no, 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 no João de Barro, secretário, lá não é, que lá não é de, de, de adolescente, não é de criança derrubar os palanques, derrubar as cerca. É, hoje de manhã, eu estive conversando com moradores, e de lá derrubaram praticamente toda a cerca. Lá vai lá e corta a tela, e tem precisa ser gente grande, é adulto que ajuda. Então, a polícia teria que acompanhar, mas vai lá e joga a culpa no menor. Então, eu não sei, teria que retirar de, de, de uma vez por todas, que não, não, não tem como, é, é só família, é todo dia que passa ali na Praça famílias, pais, mães reclamando, do, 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 ninguém pode ir lá na praça, porque eles tomam conta e não tem o que se faça então eu acho que é, não é uma crítica não é nada é ajudar eles mesmo ajudar os pais que os pais devem estar sofrendo muito com esses filhos e eles amanhã depois ser voltar a ser pessoas de, de, de bens que é como nunca é, obrigado Negoté ah, é, realmente é uma situação aonde alguém tem que tomar posição né? ah, e este alguém tem muitos órgãos que têm esta responsabilidade, né? Ah, e depois também entra a sociedade, mas principalmente as famílias. Né? As famílias é que têm que tomar providência. Elas têm que saberem o pai e a mãe têm que saber aonde o filho e a filha estão à meia tarde, às seis horas da tarde, às oito horas da noite, né? Senão, se a família não colabora é, nesse sentido não adianta assistência social conselho tutelar, telar ah, aí o, esses órgãos devem estar toda hora ali na praça pegando gente né? então mas nós não podemos dizer que não é nossa responsabilidade nós temos esta responsabilidade e é por isso que nós convocamos esta reunião para quarta-feira para juntos pensar alguma coisa e agir fazer alguma coisa né eu já pedi muitas vezes liguei para o conselho ó passei na praça agora e tá uma roda de né e eles descendo aí pegando as assistentes social vindo aí conversando a polícia muitas vezes fazendo um paramo mas eles voltam né no outro dia eles estão ali de novo né é porque... Então, é, é compromisso nosso e de todos tem que ser é para solucionar dá, esse problema. Dá pena de, de ver aquelas, aquelas, aqueles jovens ali, né? porque a bebida, já acompanhado com droga, é, é triste ver um pai e uma mãe ali, e eles mesmos, né? o futuro dessas pessoas. Né? Então, quero agradecer ao secretário. Beleza. Obrigado, Negoté. Vereador Flávio. Boa noite, secretário. Obrigado pela sua vinda sempre bom a gente ficar sabendo de como é que está o funcionamento de cada uma das secretarias. Acho que esse foi o parâmetro adotado aqui por por nós é, para a gente ter uma, a conhecer um pouco mais dos meandros de cada secretaria. É, gostaria de lhe perguntar a respeito da questão das moradias. É, quando foi no final da administração passada havia uma projeção não me lembro exatamente se eram 60 ou 66 famílias que iriam estar colocadas naquele. Né? Era o Gaivotas, se eu não me engano, né Gaivotas e... ou Andorinhas? Um dos é, dois. É, né? acho, acho que é um passarinho. Fernando? No condomínio novo que ia sair lá em cima, na, na frente do. Gaivotas, é Gaivotas, né lembra? Tá. Então, praticamente já tinha sido definido lá o sorteado as pessoas que. as famílias, né? Certo. E aí, agora, como é que fica essas famílias? agora temos que repensar temos que comprar uma área é, não, né não não elas não é elas nessas, sabe, vamos forçar aí setenta ali no bairro sim, Leandro não é. são aquelas famílias que vão ter a prioridade é possível não temos claro isso né não, que não, nós não. temos que ver no jurídico a informação de como já foi feito o sorteio né é, eu acho que é uma uma obrigação do município atender essas famílias né de dar uma então, certa prioridade para que, que dúvida, priori, além já dos aluguéis sorteiosos. sociais e, né? Isso, tá, Vamos, então, vamos, é... trabalhar vamos trabalhar já, nisso já. Nós já recebemos muitos desses sorteados lá, certo? Né? Okay. Então, tá. então nós estamos é, olhando isso é, com um carinho. Acho que deveria ser dado uma, entre aspas, uma certa prioridade, certo. uma vez com que aquelas famílias já tinham sido sorteadas, inclusive, para se saíssem as construções, né? Certo. uma mudança de estratégia. Elas ficaram no sem. Uh, outra coisa, o, o que que hoje está funcionando lá naquela sede e, que era lá no João Winkler, que era do da Monsanto? Lá está acontecendo um, um, um cesex né? e mais é, o curso do Pronatec na parte de baixo, né? também. Agora está meio Pronatec, como vocês todos sabem, né? Está meio parado. O governo federal deu uma seguradinha mas logo, é, logo vai retomar, eu acho, né, com a aprovação do orçamento através da presidente Dilma, né, deve voltar esse programa. Então, lá também é dados os cursos, é, tanto de dia como à noite, né, do, do Pronatex. E, tanto na parte de manhã como à tarde, nós recebemos as crianças no contraturno da escola. Né? Quantas crianças hoje estão frequentando lá? lá nós estamos com é, aproximadamente 100 crianças nos dois turnos, né? Mas nós precisamos dar uma melhorada. É, nós estamos vendo o transporte diferenciado na região do São Romero e Bela Vista para poder é, dar a oportunidade para aquelas crianças também participarem lá, que tem muita criança lá que gostaria de a oportunidade ainda não está tendo. É, então é isso que eu queria chegar com o senhor, porque é, conversando com moradores do São Romero e do Bela Vista, eles têm reclamado justamente dessa falta de oportunidade das suas crianças em poderem participar. E um dos motivos que eles alegam é a própria questão de transporte, claro. né? E, o deslocamento, a preocupação das famílias é, em tirar as crianças ali destes bairros onde elas estão, e do ponto de vista ah, de, de, de crescimento populacional, o senhor sabe que nós ali do hospital acompanhamos aquela região extremamente fértil né? Bela Vista, São Romero, Sufiate, é, é fértil aquela região, então brota gente. Né? Então, assim, é, não sei se não seria uma outra alternativa de, de se pensar da possibilidade de, em vez de transportar essas pessoas, levarem elas para o João Winkler, de instituir, achar um espaço físico que fosse adequado e instituir um sesex lá no próprio, naquela própria região. No ano passado tinha lá, né? Isso. Tinha, mas é. não deu para ficar lá, né? Vocês sabem as razões que foi tirado de lá, né? Então, é... mas o futuro é. nos leva a ter que construir uma coisa mais segura lá, né? Certo. E ter lá, isso não resta dúvida. Também, né? tá. Ok, era isso minhas perguntas. Obrigado. Obrigado, vereador Filapi. Alguém mais tem algum questionamento? Então as considerações finais, Edson Mel. Então tá bom. Gente, muito obrigado pela oportunidade de estar aqui, falar um pouco da secretaria de Assistência Social, como a vereadora Ivone falou, realmente, né, é, é saúde social que nós trabalhamos com o ser humano. é são secretarias que exigem um carinho muito especial. Vocês podem ter certeza que nós temos este carinho especial com esta população é, que mais precisa. A população, muitas vezes, é deixada de lado, nós não fizemos distinção de nada, nós recebemos no nosso local de trabalho todas as pessoas que vão lá e querem conversar com o secretário. Né? Fiz isso na saúde, né? e não me arrependo, e vou fazer isso no social, porque é, muitas vezes uma palavra amiga vale muito mais do que uma cesta básica que é entregue todo mês. Tá? Então, dizer que nós sabemos dos nossos desafios, dos nossos compromissos, mas estamos lá, vamos trabalhar em favor desta nossa gente, né? para que uns dia, daqui uns dias eles não precisem estar mais lá no cadastro único, né? que eles possam ter saído do cadastro único e ter uma vida digna com a sua moradia, com o seu salário, com o trabalho, que é isso que... É, dá força para as famílias viverem unidas, os filhos juntos, não os filhos estando em volta por aí. Tá? Então, muito obrigado, gente. Estamos à disposição. A hora que vocês quiserem nos chamar, nos chamem. A hora que vocês precisarem de alguma coisa mais técnica, nós temos os nossos técnicos que se colocaram à disposição de vir aqui. E nós. Gostaríamos de receber todos vocês lá na Secretaria de Assistência Social. Para qualquer dúvida, para uma conversa, para saber o que está acontecendo, mas isso é importante. Obrigado a todos, obrigado pela paciência de vocês aí. Obrigado, secretário. Fim das explanações. Abrimos o, o período da palavra livre pelo tempo regimental de 10 minutos para cada orador. A iniciar pela bancada do PTB. Boa noite a todos. Vou comentar aqui os vereadores, vereadoras, o público que está presente. Bem, quero aqui parabenizar o. O Vita, né? O Vita Sir, mais conhecida aí por nós como Vita. E o Vita, então lá em 2012, né? ele foi uma das pessoas ah, que conduziu a questão do gado na Feme, né? Toda a questão do gado. E naquela época já ele dizia que, que pretendia no município de Xancherê, fazer três leilões durante o ano para a Feme não ficar ociosa, né? Então Acabou aí sendo agora um dos presidentes da associação e realizando né, o que queria naquela época ainda, né, vita Então, parabéns pela sua persistência, né, diante de todas as, as dificuldades que encontra né, com, com os criadores, com, com a questão do pavilhão da, da, da FEME, está sempre deteriorado, né, tem que fazer sempre mudanças. Uh, e, e gastar alguns valores lá, então parabéns pelo seu empenho e dizer que naquela época foi foi a maior participação a maior participação de de pessoas que criavam gado, né? E a maior participação de de de, de gado que a Feme já teve também esteve naquela época a TV acho que era o canal do boi né a te... é então então assim foi um grande um grande trabalho feito pelo Vita naquela naquela ocasião né um, teve um encerramento lá uma grande festa né de encerramento onde uh, pude participar né? então foi uma fêmea de, de muitos elogios ao, ao Vitacir e agora com com como associação de, de criadores de bovinos de Chancherê realiza o seu sonho quero fazer ah, três leilões durante o ano e aí já tem uma, uma rede disponível de valores aí para financiamento já diante da Credimoc né ah, possivelmente do Banco do Brasil né para que o leilão realmente seja um sucesso então que esse leilão seja um sucesso, com certeza estaremos lá na sexta-feira, Vitor, prestigiando, né, esse grande evento que vai acontecer em nosso município. Então parabéns pela sua persistência e continue assim que Chanchere precisa de pessoas que que tenham persistência para as coisas acontecerem no nosso município. Bem, aqui também parabenizar o vereador Amélio, né? Agora secretário. E dizer que o Amélio tem uma uma grande vontade de fazer, né? Uma grande vontade de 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 fazer as coisas, mas muitas vezes é impedido por não ter recursos. É a questão e a grande questão da secretaria dele na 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 realidade é falta de recursos, né? A secretaria não tem uma área para comprar terra, deixar disponível né, essa primeira compra de terra para que possa ser feitas as casas. Depois, nessa área de terra, com, com o pagamento das casas, se compra outra área de terra. Né? Então, depois do primeiro pontapé, é fácil as coisas acontecerem, mas até aconteceu o primeiro, que é o complicado. E assim, hoje nós já estamos no mês 4. Né? Daqui a um pouquinho estamos no mês 5, mês 6, e falta fazer a demarcação, falta fazer os projetos. Né? Então, provavelmente, encerramos o ano sem, sem construir essas 70 casas, sem começar a construir essas 70 casas. O ano que vem é o ano político. Né? Nas cento de poucas casas nem se fala, que isso dificilmente vai acontecer. Né? Mas essas 70, se não tiver. Uh, apurando a questão da engenharia. Se não tiver em cima, infelizmente, seis meses passa que é uma bala. Ninguém vê. E os últimos dois meses, três, ninguém mais faz nada. Então, não adianta. Então, realmente, uh, essa questão é muito complicada. Eu, eu também tive, na, na, na época, nós tivemos a, a construção de algumas, de algumas casas né? E levou tempo, levou muito tempo. Então, a coisa é bem complicada. Eu acredito que, que essas 70 devam sair. O restante, não tenho muita confiança que saia, mesmo pela burocracia de todo o sistema. O sistema é muito, muito burocrático. Então, assim vamos torcer que saia. Saia do papel e as coisas aconteçam rápido. Se não acontecer rápido, infelizmente, a nossa população que vai sofrer. Né? E essas pessoas... Do aluguel social vão ficar aí uh, sofrendo porque muitas vezes não tem dinheiro para pagar o aluguel social e daí se impõem as pessoas que é três meses, que é seis meses, que é quatro meses. é Por não ter valores para pagar o aluguel social. Então fica complicado para a questão dessas famílias. Também aqui faço uma, uma indicação hoje. Ah, com o pessoal do transporte escolar para que a prefeitura reveja a questão a questão do transporte escolar que tem muito muitos transportadores né, ah, reclamando diante da situação ah, tem muitos que estão falando que precisam estão pagando para trabalhar diante do aumento do combustível dos últimos, dos últimos meses né que teve um aumento no combustível e as estradas encontrarem-se em péssimas condições. Então, realmente, a gente vê a situação dos transportadores escolares e a gente, pede, a gente pede uma indicação para que a Prefeitura Municipal, os órgãos competentes, revejam essa questão e, quem sabe, aí poder dar um aditivo né? fazer um aditivo nesse contrato para a majoração. Né? desses desses contratos para que os, os transportadores não tenham prejuízos em suas linhas porque diante da da alta do combustível diante da da situação das estradas que se encontra hoje as estradas do interior do nosso município infelizmente tem tem transportador que está pagando para trabalhar é isso não é um não é dois são vários transportadores que estão pagando para trabalhar no nosso município então eu faço eu faço a indicação, peço apoio de todos os vereadores, para que a Prefeitura Municipal possa rever né, esses contratos com os com com transportadores escolares e, quem sabe, né, ter uma majoração ah, em, em torno dos contratos diante do, do aumento que, que teve os combustíveis ah, esse ano. Muito obrigado. A palavra está com a bancada do PSD. A palavra está com a bancada do PT. Boa noite, senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras. Cumprimentar aqui o público que nos acompanha nessa noite, especialmente aqui, o Vitacir. Agradecer pelo convite, né, que já nos foi feito há alguns dias, né, e hoje veio explanar. E parabenizar também pelo trabalho frente à associação aqui no município de Xanxerê. E com certeza. É uma atitude inovadora, uma atitude importante que tens feito, juntamente com toda a direção, para também atrair mais pessoas, atrair o público e também movimentar o setor da questão da bovinocultura aqui no nosso município. Então, obrigado e está de parabéns pela iniciativa. Cumprimentar a secretária Amélio, agradecer também a presença novamente e dizer que também estamos à disposição da secretaria, como já estivemos conversando há alguns dias. É, também levando alternativas, e enquanto vereador, também dentro das nossas possibilidades, auxiliando no que for necessário. E obrigado por explanar, apresentar ah, o que está relacionado à Secretaria de Assistência Social, mostrar para a comunidade e para nós, vereadores, o andamento o que está acontecendo, para a gente também ter uma noção, para na sequência poder cobrar e auxiliar no que for necessário. Quero cumprimentar também o Curuíra, que está nessa noite, cumprimentar o Tiago, a Rodrigo, os servidores dessa casa, a imprensa. E também aos amigos e familiares que nos acompanham através do TV Câmara. Bem, senhor presidente, senhores vereadores, é, já falei na, em outra sessão sobre a PL 4330, projeto de lei, esse que está no Congresso Nacional que trata sobre as terceirizações. E hoje gostaria de apresentar alguns dados para os senhores, para a comunidade também que está nos acompanhando, do que se trata esse projeto que vem aí a dar um grande, uma grande guinada no direito na conquista dos direitos da classe trabalhadora. Esse projeto de lei da autoria do deputado Sandro Mabel, deputado esse da proprietário, empresário das bolachas Mabel que todos conhecem, que apresentou na no Congresso Nacional e que no último dia 8, na semana passada esse projeto foi a votação no plenário da Câmara dos Deputados onde teve a aprovação por 324 votos favoráveis a 137 votos contrários a esse projeto de lei. O projeto de lei é esse, para os senhores entenderem, que os representantes que defendem o projeto dizem que se chama um sinônimo de modernização das relações de trabalho, um sinônimo de modernização. Eu não sei aonde essas pessoas, esses parlamentares viram um sinônimo de modernização, porque vai reduzir direitos, vai reduzir benefícios que os trabalhadores conquistaram há muito tempo, por muita luta. E sim, vai ser um grande benefício para a classe empresarial que defende, né, quem defende esse, esse projeto, reduzindo os custos e, consequentemente, também é, aumentando a margem de lucro. Hoje, a terceirização já acontece não nas atividades fim, mas sim nas atividades meio, ou seja, as empresas hoje lá no mercado São Seu João, ele pode terceirizar o serviço de limpeza, pode terceirizar o serviço de vigilância, pode terceirizar o serviço da contabilidade, né? é, contratos temporários também podem ser terceirizados, a questão da manutenção das máquinas do mercado pode ser terceirizada, mas hoje não pode terceirizar a atividade fim, ou seja, Atividade preponderante dentro da empresa. o mercado do Seu João tem os, os repositores de mercadoria e os caixas. Então, esses não podem ser terceirizados hoje. Com esse novo projeto, projeto de lei que está sendo votado e que vai passar no Congresso, também no Senado Federal, os caixas do supermercado do Seu João, os repositores de mercadoria do, do supermercado do Seu João poderão ser terceirizados. Se hoje o caixa lá do mercado do seu João recebe R$ reais aproximadamente, com certeza, se for contratada uma empresa para assumir aquele setor, com certeza ele vai pagar talvez até um pouco mais é, para a empresa, mas o trabalhador que vai assumir aquela função, que o trabalhador que era contratado diretamente, vai receber muito a menos do que recebia o trabalhador anteriormente. Então automaticamente isso é comprovado por dados da diese, que trabalhadores terceirizados recebem em torno de 25% a 30% a menos que o um trabalhador contratado direto. Então já é um prejuízo para os trabalhadores que vai ter mais um terceiro que vai vai pegar o recurso para poder ter a sua margem de lucro porque ninguém quer trabalhar no prejuízo, correto? Segundo ponto, a questão da saúde do trabalhador. É comprovado também por, por estudos e por dados técnicos que a cada cinco trabalhadores que hoje, vereador Ivone, acabam sofrendo acidentes, se vitimam, morrem por acidente de trabalho, quatro. Quatro são de empresas terceirizadas. Isso é comprovado, não estou eu aqui inventando. São dados comprovados. Então quer dizer o quê? Aumentando os trabalhadores terceirizados, é muito provavelmente que se aumente também as vítimas, os acidentes. E, consequentemente, para o país, vai ser um prejuízo ainda maior. Porque só com os gastos no sistema único de saúde e na previdência social que serão é, feitos com essa nova mudança, são muito grandes. E aí, vai ter caixa para suportar tudo isso? Então, são alguns questionamentos que a gente vai deixando no ar. Trabalhadores terceirizados, hoje temos uma carga horária, em média, 44 horas semanais. Os terceirizados, é comprovado. Trabalham três horas a mais por dia, em média. Então, quer dizer o quê? Você vai terceirizar a jornada, que a tendência é reduzir a jornada de trabalho, vai ampliar a jornada de trabalho de 44 para 47 horas semanais. Então, é uma forma também de legalizar o aumento da jornada de trabalho. E, além do mais, a questão da rotatividade. Enquanto nos empregos diretos. Gera em torno de 25% de rotatividade em todos os setores, vereador Biazuz. No serviço terceirizado, passa de 45% de rotatividade. Então, não se tem mais uma garantia, uma questão de garantir que as pessoas fiquem mais tempo na empresa. E no comércio, que hoje a rotatividade é 70% ao ano, vereador Ivone, 70% ao ano, com certeza se terceirizado vai se ampliar esse número muito mais. A cada 100 trabalhadores, hoje 70 trocam de trabalho durante o ano. Imagine se fossem terceirizados. Então, dizer, senhores, senhores vereadores, a comunidade que nos acompanha, que realmente esse projeto da terceirização vem atingir diretamente a classe trabalhadora, onde você pode terceirizar a sua atividade de fim, e até existe na proposta, senhor presidente, a quarteirização. Além da terceirização, a quarteirização, onde a empresa terceirizada pode terceirizar para outra empresa prestar serviço lá no mercado do João. Infelizmente. Então, realmente, vai ser uma porta aberta, vai terminar com o termo constitucional da chamada categoria, que hoje temos categoria dos bancários, categoria dos metalúrgicos, a categoria dos comerciários, vai terminar com, a, com, a, com esse termo constitucional, com a categoria, e vai ser somente prestador de serviço. E além do mais, ainda, hoje existe a lei do microempreendedor individual, que você, enquanto trabalhador, você poderá abrir sua empresa como microempreendedor individual e prestar serviço lá para o mercado do seu jovem como caixa. Então você não vai ter direito a férias, você não vai ter direito a 13o salário, você não vai ter direito a um terço, 13o, você não vai ter direito a FGTS. Então teoricamente acaba-se com os direitos conquistados que hoje todos os trabalhadores têm. E existe alguns discursos que vai legalizar, que vai formalizar inúmeros trabalhadores que estão aí em torno de 10, 12 milhões terceirizados vai ajudar e os outros 40, 50 milhões de trabalhadores que vão migrar do setor direto para o setor terceirizado. Como é que vai ficar a situação desses servidores, desses trabalhadores? E não é só no serviço privado, não é só no mercado João é aqui na Prefeitura também, é no Serviço Público, é no Governo do Estado, no Governo Federal. Então, vai virar uma onda de terceirização em todos os setores, é o que está sendo previsto pelo Projeto de Lei 4330, que ainda cabem em algumas emendas no, no, no Congresso Nacional, na Câmara dos Deputados, e está previsto, por dia 16, a votação no Senado Federal. senhor presidente tem mais dois minutos na sequência para finalizar. No Senado Federal, previsto por dia 16, a votação. Esperamos que os nossos senadores basta. Mas se não votarem, caberá sim à presidenta Dilma vetar esse projeto que com certeza vai acabar com os nossos direitos. E aí mais uma questão que gostaria de chamar a atenção dos senhores e quero aqui fazer na tribuna uma moção de repúdio aos deputados que votaram favoráveis a esse projeto, respeitando a opinião de cada um, respeitando a opinião de todos. Mas que nós não aceitamos que deputados catarinenses que defenderam quando da aplicação das medidas provisórias, vereador Calfas, 664 e 665, foram ao, ao público dizer que a presidente tinha tirado direito dos trabalhadores e que agora, quando tiveram a oportunidade de votar contra esse projeto, votaram favoráveis. E aí, você vai acreditar em quem? Então, infelizmente, temos essa situação. Alguns deputados federais, de Santa Catarina, Carmen Zanotto, Celso Maldaner, César Souza, Edinho Bez, o Amin, Jorginho Melo, Tebaldi, Mauro Mariani, Rogério Peninha, Benedetti, e dois aqui da nossa região, três com o Celso Maldaner, Valdir Colato e também o João Rodrigues, que foram ao público dizer que eram contra retirar direitos dos trabalhadores e que agora votaram favoráveis a esse projeto de lei. E também registrar aqui os quatro deputados, inclusive, o vereador Calfas, vereador Wilson, deputado federal do PSDB. Giovanni Adessá, que foi contra a sua bancada e votou contra o projeto. O Jorge Bueira, do PP, vereadora Ivone, também votou contrário. E juntamente com os deputados Décio Lima e Pedro Guzai, do Partido dos Trabalhadores. Quero aqui também fazer uma moção é, de aplauso a esses quatro deputados que também tiveram seu voto contrário a esse projeto que acaba com os direitos da classe trabalhadora. Então só registrar isso, seu registrar isso na sessão, porque nós não aceitamos, enquanto trabalhador, enquanto sindicalista e também enquanto representante do povo, mais uma ofensiva direta aos direitos dos trabalhadores. Meu boa noite e uma boa semana a todos. Está com a bancada do PSDB. E boa noite a todos e a todas. Saúdo o nosso presidente, as nossas vereadoras, plateia que se faz presente, os funcionários dessa casa, o mental secretário da Assistência Social, Amélio Radael, nosso colega parlamentar aqui, que hoje exerce as funções junto à administração, nosso amigo Curuíra, que se faz presente, representando aí toda a classe batalhadora do transporte escolar, meu amigo pessoal também, Vitacir Rosignol, que hoje, pela primeira vez, né, Vita, utilizou a tribuna dessa casa. Espero que volte outras vezes aqui. Esses microfones são de todos nós, são da população e devem ser bem empregados, como nessa sua manifestação de hoje. Bem, senhor presidente, usarei a tribuna de forma breve para não tomar o tempo dos nobres colegas. E de início, quero defender a indicação de número 38, barra 2015, solicitando ao Executivo, vereador Ivone, que firme uma parceria com o Governo do Estado, junto à Secretaria da Agricultura, para viabilizar os recursos necessários para a reforma, modernização e ampliação das mangueiras né, e do pavilhão de arremates que estão localizados no Parque de Exposições rovilho Bortoluzi. No mês de janeiro, eu e o, e o Vitacir estivemos uh, junto ao secretário da Agricultura, o Assir Sopelsa, e também estivemos junto, conversando com o no, junto ao gabinete do, do presidente da Assembleia, deputado Gelson Merizio, e naquela oportunidade pudemos, o Vitacir pôde explanar as intenções enquanto presidente da associação a importância que tem Chancherê na bovinocultura tanto do gado de corte quanto do gado de leite Chancherê hoje abriga vereador Filapi os maiores rebanhos da bovinocultura leiteira do da região sul do, do país com toda a certeza e, e o que o Vitacir já falou aqui desse estímulo dessa desse fomento Desse fomento a, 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 aos leilões, há, indubitavelmente, que se investir no melhoramento do nosso pavilhão de arremates. Né? Quem conhece o pavilhão de arremates de São Miguel do Oeste, quem conhece o pavilhão de arremates de Água Doce, sabe que nós estamos muito aquém, muito longe do que seria o ideal. É uma estrutura que não condiz com os produtores de Xanxerê, uma estrutura. Que não condiz com a nossa realidade. Então, esse convênio é no sentido de que a Prefeitura e o Governo do Estado façam uma modernização no que já é público, vereador Ivone. Né? Esse, esses recursos seriam empregados né, num bem público, o que facilita muito né, a vinda de tal quantia. Nos foi sinalizado da possibilidade real disso vir, até na conversa que tivemos com o deputado Merizio lá. Pensou-se, né, que essa inauguração poderia ocorrer na próxima FEMI, né Estamos no mês de abril hoje. Até o convênio ser firmado, até o dinheiro vir, até a obra ser efetivamente executada, se tivesse pronto no mês de fevereiro ou março de 2015, seria, acho, um, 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 um pontapé inicial aí para para que para que esses leilões e quem viveu como eu vivi Vitacir 20 25 anos atrás a época de ouro né dos leilões aonde se vendia numa fêmea vereador do e os mais velhos meu pai sempre comenta isso você vendia dois touros Cruira e comprava uma f mil em 86 88 85 né, e como Vitacir falou 2015 é o ano do boi né, e aqui em Chanchere é o, o preço está como diz favorável a quem cria a quem cria a quem engorda bois a quem mexe com a bovinocultura então nós darmos condições para que os produtores daqui consigam é, numa feira vender com preços é, atrativos acho que é um investimento que se paga então peço aqui a aprovação e, e o apoio de todos os vereadores né a indicação número 38. O vereador Wilson falava, antes da sessão ainda, da viagem que fez a Florianópolis, da garantia dos 400 mil reais do Fundo de Desenvolvimento Rural, já para essa feira, então amanhã já é terça-feira, esse ofício, vereador Wilson, né, assinado, penso que deve ser digitalizado e que chegue às mãos no governo do Estado, a quem tem que chegar para que possa providenciar, em razão do curto espaço de tempo, aí, os trâmites. Para que além dos 1 milhão e 500 do Cicobi, mais 400 mil aí com dois anos de carência? Palavra. Se me permite uma parte, vereador, até não vou fazer uso da palavra posteriormente, até em virtude do, do horário, mas dizer que fomos prontamente atendidos pelo secretário Sopels, pelo secretário do SC Rural, o Júlio Budanese, e, e também pelo responsável, é o Kramer, se não me engano, o responsável pela liberação desse recursos. Então, todos foram favoráveis e se manifestaram prontamente aí a fornecer essa linha de crédito. Né? Além de outros programas que nós estaremos aí expondo nos próximos dias. Obrigado. Agradeço. Então, é isso, Vitor. Vamos esperar que esse convênio seja firmado aí e que a associação possa desempenhar o grande trabalho que já está desempenhando. Tem uma outra indicação, já era da sessão passada, mas não pude comparecer em razão de atividades profissionais. É uma indicação que parece soar de forma estranha, vereador Biasus, e eu há pouco comentava com vossa senhoria, uh, o ex-prefeito municipal do Ilho Domingos Mosqueta é nosso vizinho de propriedade, é, é meu vizinho de escritório, então eu tô todos os dias com ele e todos os dias ele me cobra, Coruíra as estradas, né, do Barro Preto até a sua propriedade, né, passando pelo pela comunidade de Pesqueiro de Cima, indo em direção aos Chiqueirões e a aonde ele tem a, a sala de ordenha. Há poucos dias o prefeito teve de manhã no meu escritório e conversou né, com esse prefeito do Ilho, foi uma conversa ali de de dois, um atual prefeito e um ex prefeito e seu Duílio novamente cobrou que precisava dessas estradas o quanto antes, por quê? Hoje, vereador Adriano, como é que uma agroindústria, o Vitacir sabe bem disso, paga o preço do litro do leite para o produtor? Diferente um do outro, ninguém ganha a mesma coisa, vereador Ivone. Ninguém ganha a mesma coisa. Por quê? Porque são vários quesitos que são analisados. Primeiro, quantidade de leite produzido. Segundo, a qualidade do leite, né? Antes de carregar, o transportador colhe uma amostra ali que vai ser analisada e, e o leite vai ter uma nota. Terceiro lugar, as condições da estrada que o transportador vai buscar esse leite. Por quê? Porque se a estrada tiver esburacada, se a estrada tiver em más condições, o transportador que ganha um percentual em centavos por litro de leite, um, dois, três, quatro, cinco, seis centavos. E como é que a agroindústria indústria paga o transportador? Conforme as condições, da estrada, a distância e as condições da estrada. Por quê? Se for uma estrada ruim, o transportador vai ter um custo maior, vai consumir mais diesel, vai gastar mais pneu e o caminhão vai quebrar mais. Se isso acontecer, o transportador tem que ser mais bem remunerado e ele vai remunerar o transportador de forma maior, tirando de quem? Do produtor. E, e essa semana, o seu Duílio entrega leite para Piracanjuba. Foi feito um cálculo. Se tirasse, se as estradas estivessem 100%, tiraria um centavo do transportador, um centavo só. Para quem entrega 15 mil litros por dia, e esse um centavo seria repassado de aumento ao produtor, daria 150 reais por dia. Vezes 30, R$ 4.500,00, um centavo. Uma hora de patrola hoje, aproximadamente R$ 200. Para patrolar a. Aqui do Barro Preto. Mais dois minutos e meio. Do Barro Preto até a propriedade, iria-se gastar de patrola, né? Algo em torno de R$ 3.000. Então, com 20 dias de já se pagaria esse investimento, né? que é um investimento. Então, se ele esperar mais, vereador Biasuz, mais 30 dias, mais 60, mais 90 dias, né? ele vai ter prejuízo, ele pode resolver esse problema. Claro, mas isso é dever da administração, é. Mas a administração, pelas dificuldades que está enfrentando, é verdade, a gente sabe dessas dificuldades, tu esteves lá e outros estiveram e são grandes, mas o produtor precisa resolver a situação dele, né? Talvez não dê tempo de esperar. Então, é uma indicação inédita, é uma indicação que pede que o Poder Executivo encaminhe um projeto de lei a essa casa autorizando uh, um cidadão, o produtor rural a fazer a manutenção numa estrada pública, que não, o, o, ninguém pode pegar uma patrola e ir lá querer fazer o serviço, não. A prefeitura precisa autorizar isso através de um projeto de lei. Tomara que esse projeto não precise vir do vereador Xile. Tomara que essas, essa estrada, como outras estradas, inúmeras estradas, precisam de melhoramento, que isso, seja, que isso seja resolvido. Mas, se porventura a administração está com algum tipo de dificuldade, o produtor pode, ou fazer daqui a pouco um consórcio de produtores e resolver a situação. Né? Porque quem precisa das estradas sofre, vereador Bezos. Vossa Excelência, que morou no interior, já sabe o que é... Quando é chuva é barro, quando é sol é poeira, é pedra, é pó. E está aqui a indicação, qual é a 43, do vereador Tatu também, direcionada aos, aos transportadores escolares que sofrem a mesma coisa: que quem puxa leite, quem puxa criança, evidente que são dois objetos distintos, mas a questão do veículo é gasta mais pneu, quebra mais o ônibus, o custo é, é bem diferente se a estrada estivesse em perfeitas condições. Por isso, somos amplamente favoráveis, Curuíra, ao aumento. Dos combustíveis, uma classe já tão eh, massacrada, que é dos transportadores, do modo geral, mas em especial vocês que levam eh, o bem mais precioso que uma família pode ter, que são os nossos filhos. Não? Então, somos favoráveis a essa, essa indicação, aí, e não tenho dúvida que a administração eh, vai arrumar aí os mecanismos para fazer, pelo menos, o reajuste do aumento do óleo diesel. Aproveitando aqui, é, íamos quase esquecendo, mas é, os vereadores me passaram aqui, faço da tribuna uma moção coletiva é, de condolência à família Bajo, né, pelo falecimento é, do pai do ex-presidente dessa casa, o Bajo, né, que faleceu nessa última semana. Não tendo mais nada a falar, agradeço a oportunidade aqui uma boa noite a todos. A palavra está com a bancada do PMDB? A palavra está com a bancada do PP? A palavra está com a bancada do PPS? Então, fim do momento da palavra livre, passamos para o momento da presidência, onde gostaríamos de entregar à Comissão de Constituição, Legislação e Justiça os projetos que deram entrada no dia de hoje. É, convidar novamente a todos os, os vereadores e a comunidade para a sessão itinerante que acontecerá no auditório da UNOESC, de Xanxerê, no dia 15 de abril de 2015, ou seja, na próxima quarta, a partir das 19 horas, no auditório da UNOESC. É o auditório 2, se não me engano. É, gostaria também de ler o ofício aqui do secretário Fábio Pompermaier. Assunto comparecimento na sessão legislativa do dia 13 de abril de 2015. Senhor presidente, venho por meio deste informar que, infelizmente, não poderei comparecer à sessão legislativa a ser realizada na Câmara de Vereadores no dia 13 de 4 de 2015, conforme o convite recebido, por conta da realização de formatura do curso Dali Carnegie Training, do qual sou formando, marcada para o mesmo dia de hoje. Então, coloco-me à disposição para atender o pedido desta Casa no dia 17 de abril de 2015, sexta-feira, conforme vossas senhorias entenderem oportuno. Atenciosamente, Fábio Luiz Pompermar, Secretário Municipal de Agricultura. Então, fica a justificativa, e se os colegas vereadores entenderem oportuno que ele venha na sexta-feira, então já podemos deixar confirmado e respondê-lo. Então, solicitando que compareça esta Casa. Solicito a segunda secretária que faça a chamada dos vereadores. Chamada do dia 13 de abril de 2015. Adenilson Beazuz. Presente. Adriano De Martini. Presente. Sirrei Menegola. Fernando Calfas. Presente. Flávio Filapi. Presente. Ivone Cirino, Presente. João Paulo Menegatti José Alves de Quadra. Presente. Wilson Martins dos Santos. Presente. Solicito ao primeiro secretário que faça a leitura dos projetos em redação final na pauta de hoje. Lei número 3730/2015 de origem do projeto de lei número 024/2014 de autoria do vereador Adriano de Martini, que declara de utilidade pública a Associação de Moradores do Bairro Leandro e da Outras Providências. Em discussão? Em votação? Votos contrários? Aprovado por unanimidade. Então, coloque em dispensa a leitura integral da referida lei. Em votação? Votos contrários? Aprovado por unanimidade. É, solicito ao primeiro secretário que faça a leitura das moções, ou seja, das moções da pauta de hoje, são as moções verbais. Vereador Adriano? É, senhor presidente, senhores vereadores, é, são duas moções. A primeira dela, delas é, de repúdio ao projeto de lei 40, PL 4330, né, da terceirização, e a segunda é, de aplausos aos deputados federais é, Jorge Bueira, Giovanni Dessá, Décio Lima e Pedro Guizay por ter votado contrários ao, ao PL 4330. Em discussão, a primeira moção, o vereador Piassus. Senhor presidente, demais colegas, inicialmente eu gostaria de desejar boa noite a todos. E a respeito dessas moções, que vou falar de forma conjunta, até porque uma é prejudicial em relação à outra, ou é conexa à outra, eu entendo de forma respeitosa, contrário ao que o vereador Adriano comentou. Por quê? Porque a terceirização, eu já discuti isso na tribuna. É uma tendência mundial. As economias mais desenvolvidas do planeta, como a Europa, os Estados Unidos, a própria Ásia, praticam a terceirização. Claro que todo e qualquer sistema tem alguns benefícios e também tem algumas dificuldades, mas a terceirização eu a vejo de um outro ângulo. E um ângulo que, de certa forma, não prejudica o trabalhador, contrariamente ao que o vereador Adriano falou. Por quê? No primeiro momento, as empresas terceirizadas elas acabam se especializando na prestação de um determinado serviço. E se elas são especialistas, o recrutamento de trabalhadores para trabalhar nessas empresas é mais qualificado, além do que eles prestam um treinamento mais adequado para o trabalhador. A questão da terceirização não necessariamente implica na redução de salário, até porque quem regula isso é o mercado, e cada categoria tem um, um salário mínimo que recebe. É normal que as empresas façam convenções coletivas, e em convenções coletivas a gente sabe qual que é o, o piso né, salarial que cada trabalhador recebe. E para o empregador que terceiriza os serviços, muitas vezes ele tem condições de dar mais atenção para a atividade fim dele. Porque, se ele ficar, além de, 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 de preocupado em, em se responsabilizar ou melhorar a atividade fim, ele também ficar, ficar responsável pela atividade de meio, muitas vezes ele não vai fazer nem bem uma e nem bem outra. E até normal, e como o próprio vereador Calfas destacou, é normal que, por exemplo, na área de, de, de leite, de produção leiteira, que os frigoríficos terceirizem a, a, a o frete para puxar o leite, porque seria impossível que os, os laticínios, aliás, eu falei frigoríficos, eu acho, né? perdoe-me, os laticínios, eles não têm condições, não têm estrutura para comprar caminhão, para manter motoristas, enfim, então ele vai terceirizar essa atividade meio. E, e quem paga, quem contrata uma empresa terceirizada, ela sabe que o custo vai ser maior. Então, não há nada escrito, não está lá na lei que regulamenta as terceirizações, que os trabalhadores receberão menos. E não vamos desviar o foco. Quem está reduzindo, quem está tirando o direito dos trabalhadores é o governo federal. Quem recentemente, através de medida provisória, ah, diminuiu. O impossibilitou, dificultou o acesso ao seguro-desemprego. Não foi o Congresso Nacional, foi o Governo Federal, foi o Poder Executivo. Além disso, o Governo Federal também, por medida provisória, queria aumentar a carga tributária das empresas. Por medida provisória, não foi nem por projeto de lei. E também teve a questão do, do, da pensão por morte, que também foi por medida provisória, Governo Federal. Não foi o Congresso. Então vamos fazer justiça, o Congresso está tentando fazer a parte dele. O Congresso está tentando modernizar a nossa legislação, porque a nossa legislação é arcaica, temos uma, uma consolidação das leis do trabalho que todos os empregadores sabem que hoje não está adequada aos anseios nem da classe produtiva como também dos trabalhadores, porque é uma lei ainda da época de Getúlio Vargas. Então, eu respeito a, a posição do vereador Adriano, mas, em momento algum, eu vejo como uma involução ou como uma, uma, uma lei que vai prejudicar o setor. Pelo contrário. E vamos também acrescentar aqui a, a questão da terceirização nos órgãos públicos. Tem muitas atividades. O poder público está lá na Constituição Federal, ele tem que se responsabilizar em assegurar os direitos básicos do cidadão, que é saúde, alimentação, habitação, educação, lazer, esses são os direitos básicos que o Estado deve nos assegurar. Então o Estado tem que ficar focado no cumprimento desses, de, dessa responsabilidade, em, em assegurar ao cidadão esses direitos. Ele não tem que ficar preocupado, por exemplo, em exercer uma atividade que não esteja diretamente ligada a esses deveres, a esses direitos. A iniciativa privada ela tem condições de prestar um serviço mais qualificado do que o poder público, senão o poder público fica é muito gigante, ele fica com a estrutura muito grande e não consegue realizar a contento nenhuma das atividades. Então, a terceirização, além disso, também não podemos nos esquecer, vereador Filato. Que hoje nós enfrentamos, e os servidores públicos de Xuxerê sabem do que eu estou falando, principalmente os servidores efetivos. Hoje eles não conseguem receber aumento, não é porque o Poder Executivo não tem recursos para dar esse aumento. Tem recursos sim, tem orçamento para isso, só que tem um limitador, que está lá na Lei de Responsabilidade Fiscal, que diz que não pode gastar mais do que 54%. Do orçamento que a prefeitura tem para remunerar os servidores. Então, se alguns segmentos tivessem sido terceirizados, hoje esses servidores poderiam estar recebendo um salário melhor. Quem está me ouvindo, lá de casa, os servidores públicos sabem do que eu estou falando. Então, vereador Adriano, vamos relativizar essa questão da terceirização, porque a terceirização, os gastos com a terceirização não entrariam dentro desses 54%. E se nós tivéssemos terceirizado alguns serviços que foram ah, contratados agora por concurso, como, por exemplo, na área médica, e o vereador Filape pode me corrigir, tem muitos médicos que preferem trabalhar em sistema de terceirização, porque o custo para eles é menor. Que entre pagar 27,5% de imposto de renda e pagar hoje, tem muitos que conseguem entrar na lei do simples e pegam alíquotas baixas. Então, de 27,5% pode baixar para 6% o custo. E o, e o ponto X da questão: quem paga os encargos é o terceirizado, não é o poder público. E se o poder público contratar na folha, além do, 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 do servidor ter que pagar 27,5% de imposto de renda, a, o, o município também tem a parte patronal do, IS, do INSS para pagar. Então, o custo é muito maior. Então, não é em todos os casos que a terceirização, pode ser que em algumas situações, de fato, haja um certo prejuízo, haja uma certa precariedade, mas é muito relativa em relação aos benefícios que ela gera. E para finalizar, essa rotatividade de servidores é importante. Porque muitas vezes essa rotatividade faz com que pessoas que estejam desempregadas consigam provisoriamente um serviço e, logo em seguida, conseguirem um, servi um serviço melhor. Então, essa rotatividade ela acaba até favorecendo com que mais pessoas tenham acesso ao emprego. Então, com todo o respeito, vereador, a vossa colocação, mas eu sou favorável às terceirizações. Por isso, aplaudo todos os deputados que votaram a favor e repudiou aqueles que votaram contra. Antes de deixar a réplica, né, vou, vou me somar aqui ao, ao, à discussão e, e, e de fato a gente tem acompanhado algumas experiências de terceirização que só trouxeram melhorias. O próprio agroindústria modificou muito o seu sistema de trabalho, introduzindo terceirização, principalmente no setor de transporte, é, oportunizando aí, é, a criação, a aquisição de, de, de números. Veículos, equipamentos. Então, de fato, ela traz aí um aprimoramento na relação. O próprio transporte, hoje, escolar terceirizado, possibilita quantos pequenos empreendedores a estão sonhando em se tornar um empresário, sonhando em se tornar um empreendedor, conforme efetiva. Você está fazendo uma distribuição de renda, oportunizando ao trabalhador. A, a possibilidade de ser senhor do seu, do seu trabalho. Ah, se eu não quiser trabalhar, eu não vou trabalhar, vou escolher esse ou aquele a, a proposta de, de, de trabalho, e, e sendo remunerado efetivamente pelo que produziu. Ah, rodei X quilômetros, é por isso que eu vou estar recebendo. Fiz tantas horas de trabalho, é efetivamente isso que eu vou estar recebendo. Então, a, a, seguindo essa tendência a europeia, inclusive conversando com pessoas que trabalhavam já na, na, na Europa, tendo dois, três empregos, eh, possibilitando aí o, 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 a possibilidade de renda de acordo com a, a, a intenção, de acordo com a possibilidade de cada trabalhador. Ah, se eu tiver disposição para trabalhar em três, quatro locais, eu estarei fazendo isso, possibilitando aí, inclusive, um aumento da sua, da sua renda. Hoje nós temos no, no nosso município, inclusive, é, acompanhando alguns números, alguns dados estatísticos, Chancherê foi um do, o segundo município que mais gerou empregos no, no oeste catarinense nesse primeiro uh, trimestre. Né? Perdeu para Chapecó por poucos empregos, aí não chega nem a 50 empregos o, o, o volume de emprego gerado. É, infelizmente, é, contrariando aí a, a regra nacional. É, que houve aí um, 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 um grande volume de demissões, o que está empregando é a prestação de serviço. O maior número de, de empregos gerados são o da prestação de serviço. Hoje na, na, na questão de, de empregada doméstica, na questão de eh, limpeza, na questão de vigilância, então é o, esse segmento que mais gera emprego. Então eu acho interessante estimular. Entendemos aí a preocupação do governo, porque a, a, a regra tributária passa a ser mais vantajosa para o prestador de, de serviço, e o governo vai arrecadar menos. Então, qual que é o objetivo do governo? É garantir a sua arrecadação ou é garantir o aumento de renda para o trabalhador? Então, acho que o discurso está sendo camuflado e a grande maioria da, da comunidade não está vendo isso de forma clara, como a gente está conseguindo constatar. Então... Era essa a nossa o nosso posicionamento. Vereadora? Bem, eu faço uh, minhas as suas palavras dos dois colegas, nobres vereadores, e quero dizer que, uh, além de, de ser uh, vantajoso para as pessoas que têm o privilégio de ter um trabalho terceirizado, como tu colocastes agora, uh, Wilson, de ter até dois a três empregos, né? Quem está terceirizando o serviço tem um serviço de qualidade, bem melhor do que você empregar uma pessoa que ela está desorientada naquilo que você precisa e que ela vai fazer. Se você terceirizar, a pessoa, além dela ter o seu emprego, ela recebe uma capacitação naquilo que ela quer. E essa capacitação é muito importante na mão de obra qualificada. Então, eu sou a favor da terceirização e, e digo mais, que isso vai gerar muito mais empregos. É igual ao trabalho doméstico, como colocou o Wilson, que uma, uma boa secretária hoje está com um salário muito melhor do que um professor que estudou muito tempo. Eu falo isso e falo isso com segurança, porque eu sei que hoje, se você quer ter uma boa governanta na sua casa, uma boa secretária, você tem que pagar ela bem. E se ela é bem paga, ela faz o trabalho bem feito também. Então assim, sou a favor e, e em todos os, os sentidos também parabenizo a todos os parlamentares que votaram nessa terceirização. Vereador Rivari, também sou a favor da terceirização, até porque como nossos que antecederam aqui, tanto o Wilson quanto o Biazus, a nossa presidente, enquanto presidente, está com duas, dois discursos. Criou o e-mail. O e-mail é uma terceira uma ação hoje. Mas eu vejo assim: eu sou empresária, uma pequena empresária. Mas eu sempre disse que muitas. Muitos cidadãos, pessoas, antes de ter sua própria casa, preferem ter o seu próprio negócio. Quem não gosta de ser patrão, dono do seu próprio nariz, não ser empregado? É empregado quem precisa, infelizmente. Quem pode ser autônomo, trabalhar por conta, é orgulho e satisfação. O que tem que o governo federal é diminuir as taxas, os encargos sociais. Se diminuísse isso, com certeza haveria mais emprego mais dignidade. O que existe é um, um assalto de imposto. Me desculpe a franqueza, vereador do PT, mas está é, havendo dois discursos, infelizmente. Voto contra essa moção. Bem, senhor presidente, senhores vereadores, é, com todo respeito à posição contrária, mas quero aqui fazer algumas considerações. Vereador Biazuz, é, você toca no ponto principal? Hoje a lei permite quatro espécies de terceirização, já está hoje, e vou nominá-las aqui. Contratação de trabalhadores por empresa de trabalho temporário, lei 6.019, de 74. Contratação de serviços de vigilância, contratação de serviços de conservação e limpeza e contratação de serviços especializados ligados à atividade meio do tomador, Desde que não exista a pessoalidade e a subornização direta, a senhoria colocava é, da questão da atividade meio terceirizar. Hoje já existe, já está prevista a atividade meio na terceirização. O que está em jogo e o que não há limites, que a comunidade tem que acompanhar, é que esse projeto de lei ele não diz quais são as atividades que serão terceirizadas, ele terceiriza a atividade fim da empresa como um todo. Não existe uma limitação por lei como está consolidado hoje nessas funções que eu citava. Então está uma porteira aberta realmente para que se possa terceirizar, inclusive, a atividade de fim da empresa. Como é o caso, uma, uma, um comércio de, de, de venda de, de, de produtos de calçados ou de roupas, inclusive, terceirizar a própria venda, que é a atividade de fim da empresa. certo? Então, é, é o que está previsto hoje já, já está previsto atividade meio. Mas o projeto PL 4330 terceiriza a atividade fim das empresas. E diferente, é, vereador, eu creio que a MP 664 e 665, eu também fui contrário. Foi o nosso governo, foi o nosso governo, mas também fomos contrários, porque realmente atingiu diretamente o direito dos trabalhadores. E não vai ser diferente nessa medida, na, na PL 4330, que vai é um dos piores projetos, na avaliação da classe trabalhadora, um dos piores projetos da história, que vem retirar inúmeros direitos. E não somos contrários, é, vereadora Sirlei empregada doméstica, todos têm em sua casa, né? Né? mas a maioria tem em sua casa, não é o foco do, do, da PL 4330, porque a PL 4330 trata da questão das empresas, e o microempreendedor individual, vereador Ivone, é uma grande lei, uma grande conquista para quem realmente quer ter seu próprio negócio. Mas não é, não é questão de dizer que quem tem trabalhado empregado porque precisa. Eu acho que é uma grande conquista. Agora, o que a gente não aceita é que realmente o trabalhador que está empregado direto é, seja transformado, se ele for por vontade própria, e conseguir. Nós somos favoráveis. Inclusive, foi um deputado do PT que implementou essa lei, o deputado Cláudio Vignatti, Somos favoráveis, agora o que a gente não, não, não concorda é que sejam terceirizadas as atividades para retirar o 13 terceiro, retirar as férias, retirar tudo, porque o empregado, com o MEI, ele vai estar disponível 24 horas para a empresa ele tem que prestar contas do serviço que ele assumiu, correto? Então, nós somos favoráveis à questão do MEI. Agora somos contrários à questão da retirar os direitos dos empregos diretos dos trabalhadores. Só para complementar, senhor presidente, eu ratifico tudo aquilo que eu disse anteriormente e acrescento mais. Como bem lembrado por Vossa Excelência, citou um exemplo do transporte escolar, essa atividade é de responsabilidade do município. Mas ela, o município preferiu terceirizar. Por quê? Porque acha que é mais eficiente a terceirização do serviço. O controle da eficiência é muito maior. E o que está acontecendo hoje, vereador? Esse sistema atual, antes da aprovação desta nova lei, que, que regulamentou as terceirizações, a fazia com que as empresas ficassem engessadas. E muitas vezes havia serviços de terceirização, e aí a Justiça do Trabalho julgava irregular ou ilegal, e acabava uh, o empregador sofrendo uma condenação grande o que acabou gerando a falência de muitas empresas. Infelizmente a justiça do trabalho em alguns casos, ela tem sido muito e isso a lei diz isso. A nossa a consolidação das leis do, tra do trabalho diz que na dúvida a justiça do trabalho tem que ajudar a parte mais hipossuficiente, que seria o trabalhador. Em muitas situações não se analisou a repercussão social de uma eventual decisão. E com a lei das terceirizações, agora, a, a legislação permitiu que a iniciativa privada faça isso. O poder público não pode interferir numa atividade que é da iniciativa privada. Se as empresas querem terceirizar, por que, que o poder público vai impedir essas terceirizações? Qual é a justificativa? Os trabalhadores eles não, não trabalham em sistema de escravidão. Eles podem optar em não aceitar trabalhar com aquele salário. Quem regula isso é o mercado, não é o empregador. O empregador não obriga ninguém a trabalhar por um determinado salário. Existe um salário mínimo. A nossa Constituição fala em salário mínimo. Existem as convenções coletivas que estabelecem o piso do salário de cada categoria. Ninguém é obrigado a aceitar o salário que não não acha correto. E além do que, essa lei Possibilitou com que essas terceirizações sejam feitas também no setor público, com exceção da administração pública direta, que a lei não tratou. Não que ela proíbe, apenas ela não regulamentou as terceirizações pela administração direta, mas a administração indireta, como a Sociedade de Economia Mista, a Caixa Econômica Federal, o Banco do Brasil. Enfim, várias empresas públicas que existem no Brasil afora também poderão adotar esse regime de terceirização. Então, em uma situação que eu também é, venho analisando há muito tempo, nós será que a estabilidade do serviço público foi um avanço para, nossa, para o nosso país? Será que as pessoas, tendo a certeza de que vão ter o um emprego para o resto da vida, será que elas. Se dedicam como deveriam, se dedicasse, porventura, ah, na semana seguinte, não ficar constatado que eles produziram o suficiente e seriam demitidos, será que eles não produziriam muito mais? Será que a estabilidade foi tão boa assim para o setor público? A estabilidade, na minha opinião, quem regula é o mercado. Os bons profissionais vão ter emprego sempre. Os bons profissionais vão ter bons salários. Aquele empregado que se dedicar. Em fazer a empresa crescer, o empregador evoluir, automaticamente ele vai ficar. Eu conheço N pessoas que trabalham em empresas privadas por mais de décadas. Se aposentaram em empresas privadas. Criaram um vínculo de amizade com o empregador. O que não pode ter nessa relação trabalho e, e capital é que o trabalhador só veja vantagens para o lado dele e vice-versa. Eu acho que tem que ter uma equação na qual ambos se complementem, ambos se complementem. Eu também sou empregado em determinadas situações. Eu, como profissional liberal, vou me estabelecer como no mercado? Se eu prestar bons serviços. Se eu não prestar bons serviços, outros profissionais irão fazê-lo e, consequentemente, serão mais lembrados ou mais contratados. Isso é do mercado. O poder público não pode interferir, dizer isso pode terceirizar, isso não pode terceirizar. Isso é iniciativa privada. O Estado tem que se preocupar com aqueles direitos básicos, como eu acabei de ressaltar. É a, o conceito do Estado mínimo, do Estado liberal, que é o Estado que eu defendo. E respeito, vereador Adriano, que o PT tem uma visão mais socialista, de um Estado mais paternalista, do um, um Estado que interfira mais na economia, na iniciativa privada. Eu tenho uma posição contrária. Eu acho que o Estado tem que se preocupar com aquilo que é mais relevante e deixar o restante para a iniciativa privada, porque a iniciativa privada com certeza sabe e se, e se especializa e treina melhor para resolver essas questões. Então reitero tudo aquilo que disse. Sou totalmente contrário a, esse, a essas moções porque são favoráveis às terceirizações. Ainda em discussão, em votação, votos contrários. aprovado uh, reprovado então por por maioria eu gostaria que pudesse nominar os vereadores que votaram contrários e os favoráveis contrários então o vereador José Alves de Quadra vereadora Sirlei. vereadora vereador Fernando vereador Denis, É, mas... Um ao contrário. contrário, só que deixar bem claro, né, Adriano? Que o que nós estamos discutindo aqui é duas moções de repúdio e de apoio a deputados. Nós não estamos discutindo o projeto, nós não estamos fazendo a discussão do tema, nós não estamos se aprofundando no tema. É a primeira vez que nós estamos fazendo isso. Então, assim, é para que não saia-se por aí vendendo que nós somos a favor ou somos contra o projeto, nós estamos falando: você apresentou duas moções em relação a repúdio e aplausos a, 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 a determinados deputados. Acho que assim é muito, uh, é muito fácil às vezes a gente colocar de que nós somos a favor ou contra a não ter aprofundado a discussão. É bom se lembrar que lá no Congresso é desde 2012, né, 2002, 2002, 2002 que está lá essa discussão no Congresso. Né? Então assim nós aqui em cinco minutos fazer uma discussão dessa a favor ou contra os projetos é complicado. Né? O que eu sou contrário é a questão de moções, tanto de repúdio para alguns deputados, como a favor de outros. É essa que é a discussão aqui, e não o projeto em si. dez segundos, só, eu não, não ia me manifestar, mas até pelo adiantado horário e a, e a nossa pauta cheia, como é uma moção de aplauso ou de repúdio a votações que deputados lá votaram favoravelmente ou contra, como eu não conheço, e não vi na imprensa, ao que eu tenho e acompanho meio seguidamente, as razões que cada um desses votaram a favor e contra. Eu não me sinto nem confortável, vereadores, né, de, de, de aplaudir um ou de repudiar outro, que eu desconheço os motivos, embora são comuns e semelhantes. Mas como eu não conversei com nenhum deputado dos que votaram a favor e contra sobre o assunto, meu voto é contrário. É só uma questão de ordem, senhor presidente. No momento que eu formalizei agora a moção, é a moção de repúdio ao PL 4330 e de aplausos aos quatro deputados que votaram favoráveis. Então, Filap, é. formalizei agora a moção de repúdio ao PL 4330. Correto? É isso que nós estamos votando. É sobre a questão a favorável ou contrária à terceirização. É. é isso aí. E, consequentemente, não, e, consequentemente, só para acrescentar, pelo menos o que eu entendi que ele ele teria ele teria eu formalizei agora na hora é. da moção, na moção o verdadeiro objetivo dela, entendeu? É, é. Na tribuna Sim, eu até me assuntos. pronunciei e tal, mas Sim. eu formalizei a Respeito Sim. do PL 4330. Sim. É exatamente. Eu na verdade, para deixar registrado, eu não gosto que fique dúvida sobre os meus votos. Se alguém achar que eu estou errado, é uma posição contrária. Eu tenho uma opinião formada, eu tenho estudo feito sobre isso. Eu sou a favorável às terceirizações, da forma como proposta no projeto de lei aprovado pela Câmara dos Deputados. Então, é isso que eu estou votando. E, consequentemente, eu aplaudo, obviamente, aqueles que votaram favoráveis e não que eu repudie, porque isso é da democracia. Mas eu, eu, e, e aí eu concordo com o que o, o, o vereador Calfas colocou. Eu acho até deselegante nós ficarmos votando uma moção de repúdio. Para um, um deputado que votou a favor, a favor ou contra, porque isso é da, da democracia. Liberdade. Eu acho que nós temos que nos posicionar favoráveis ou contrários ao projeto. Agora, a, a opinião que cada um tem, senão, transparece que nós estaremos agindo aqui como, como censuradores, né, como. Censurando um, um trabalho de um deputado, cada um tem a sua opinião, e nós temos que respeitar, e se nós não respeitarmos isso, parece-me que nós estaremos agindo como não se fosse democracia. uma censura, né? exatamente. Então, eu, deixando claro que sou contrário à moção que o, Adria, o vereador Adriano fez no sentido de repudiar o projeto de lei das terceirizações. Isso eu sou contrário. Agora, quem votou favorável ou contra, para mim. Então, dessa forma, eu mantenho só essa primeira moção de repúdio ao PL e todos os vereadores se posicionam, se posicionaram e retiro de aplauso, não tem necessidade, para já que Vossa Senhoria se manifestou nesse sentido, mas apenas para para constar a primeira, que é aquela que está sendo votada nesse momento. Então, eu voto favorável à moção de repúdio ao PL 4330. Favorável, então, a moção foi rejeitada, então por por maioria, com apenas dois votos favoráveis. Uh, retirou outra moção, nós temos aqui uma moção de, de condolências, uma moção coletiva A família Bajo pelo passamento aí do senhor Livio Borto Baixo. Em então, discussão? É, votos contrários? Aprovado por unanimidade. Então, solicito ao primeiro secretário que faça a leitura dos requerimentos na pauta de hoje. Requerimento número 6, barro 2015, do vereador Adriano Martini, para que o Executivo Municipal, através da Secretaria de Administração e Finanças, informe a essa casa qual foi o valor investido no trânsito de Xanchere nos últimos cinco anos e qual o orçamento para 2015. É discussão? É, senhor Presidente, senhores vereadores, a comunidade que nos acompanha, é, o objetivo desse requerimento é realmente ter mais informações relacionadas aos investimentos no trânsito, que diz respeito à mobilidade, aqui mais na área central do não questão de asfalto, pavimentação nesse sentido mas a questão de mudanças, de mobilidade, de adequações para melhorar o tráfego no centro e também nos bairros do nosso município. Então, nos últimos cinco anos... Placa, sinalização, é? Placa, sinalização as mudanças, planejamento, então, tudo o que tem relacionado nesse sentido e também o orçamento para 2015. Então, ainda em vista que já pautamos várias vezes nessa casa a discussão do trânsito aqui do nosso município e que também a gente precisa saber qual é o planejamento, se realmente está incluso é um valor definido porque, em outras oportunidades, até o Tenário apresentou nessa casa, inclusive, as entradas que tem nos recursos relacionados ao trânsito no nosso município, e os investimentos, cremos que está muito aquém das entradas que tem relacionadas é, nesse sentido. Então, apenas para esclarecer e para nós também sabermos qual caminho tomar na sequência. O requerimento que seria detalhado, inclusive, com pontos de ônibus, tudo relacionado a trânsito, vereador? Sim, nesse sentido, mas não pavimentação, essas coisas, mas questão da mobilidade mesmo, né de, de melhorar a traficabilidade. Perfeito. Aí na discussão? Senhor presidente, só para complementar essa questão levantada pelo vereador Adriano, acho que deve estar entrando em votação na semana que vem o projeto que vai que vai fazer com que o município faça a sua adesão ao diário oficial dos municípios. Isso vai representar, vereador Adriano? Na delegacia de Xanxerê, uma economia anual de 90 mil reais, oriundo dos, do, das multas. Né? Todas as multas aplicadas no município é, é feito um rateio entre a Polícia Militar, a Polícia Civil e a administração municipal, é, que fica com esses recursos mas por exemplo a polícia civil que gastou o ano passado segundo o ministério público 90 mil reais com editais de publicação de notificação de infrações de trânsito e assim por diante o dinheiro que é muito dinheiro ele tem que ser destinado verdade, Adriano, quase que exclusivamente em ações ou em atos relacionados ao trânsito então só a economia que vai dar com a não publicação de editais nos jornais impressos Dá para sinalizar muitas ruas, dá para fazer campanhas, dá para fazer um melhoramento de sinalização na parte central da cidade, ou seja, dinheiro, a partir do momento que essa casa votar aquele projeto de lei, dinheiro vai sobrar para investir no trânsito encheiro, não tenho dúvida. Está aí na discussão? Em votação, votos contrários, aprovado por unanimidade. É, solicito ao primeiro secretário que faça a leitura das indicações na pauta de hoje. Indicação 38, barra 2015, do vereador Fernando Calfas, para que o Executivo Municipal, junto ao órgão competente, firme convênio, junto ao Governo do Estado, através da Secretaria da Agricultura, para a reforma e modernização das mangueiras do gado no Parque da Feme. Anexo ao, ao pavilhão de remates. Caso aprovada essa indicação, deverá ser encaminhado ao, deve, ao conhecimento do prefeito municipal, o senhor Ademir Gasparini, ao secretário de Desenvolvimento Regional, o senhor Ivan Marques, ao secretário estadual da Agricultura, o senhor Macirso Pelça, e ao presidente da Assembleia Legislativa, o deputado Jelso Meiris. Em discussão? Senhor, senhor presidente e demais colegas, gostaria de parabenizar o vereador Calfas por essa iniciativa. Eu acho que é uma. Uma obra necessária até para nós privilegiarmos famílias importantes aqui no nosso município que desenvolvem a pecuária há muito tempo. Pecuária que tem sido o carro-chefe da nossa feira por muitos anos e que tem projetado o município para todo o estado de Santa Catarina e também para o Brasil. Há pouco o vereador Calfas me falava que a família Mosqueta, que nós devemos também. É, a, a agradecer e reconhecer o grande trabalho que faz nesse segmento. É, é, é a que mais produz gado no estado de Santa leiteiro, né? Em Santa Catarina, a vossa família também, né? A família Calvos é a segunda maior produtora né? de gado leiteiro do estado de Santa Catarina. Tem também a família Litvinha, a família Árcego e também a família do ex-prefeito Bruno Bortoluzi. Que atua fortemente também nesse segmento. Então, nós temos que agradecer essas famílias que investem no nosso município, que ajudam a economia local a crescer a cada dia e comprovam que a área rural, a agricultura, de fato, possibilita um maior retorno na questão do nosso orçamento aqui em Chanchere. Então, é uma obra necessária. É uma obra também que, agora com a atuação, e até gostaria de parabenizar é, ao Vitacir pelo grande trabalho que tem feito em relação à Associação dos Criadores de Bovinos. Realmente é mais uma atividade importante que vai fomentar a nossa economia local e vai fazer com que Xinxerê fique sendo bem. Uh, vista em todos os segmentos e Brasil afora, inclusive. Então, o vereador Calfas conta com o nosso apoio e acho que a administração municipal deve fazer isso, até porque o parque é um bem municipal, é um bem de todos, e, e, e até porque atividades existirão lá, como por exemplo o leilão de gado, que uh, exige que o parque seja adaptado, seja melhorado. Então, conta com o nosso apoio e tenho certeza que a vereadora. Sirley, como líder do governo, vai gestionar para que a prefeitura, o executivo local, faça parte dele. Vereadora Sirley. Com certeza também, parabéns, Fernando, pela indicação, pela sua indicação nesse sentido. E quero dizer para ti que eu lembro muito bem, naquela época em que se fazia aqueles grandes leilões, aonde era servido o cafezinho e que... Havia assim coquetéis, né? Uh, estou bem lembrada e que gerava muito dinheiro em nosso município. E dizer também que, além de tudo isso, de trazer um bom retorno aos produtores, ao município, enfim, a todos, uh, vai também trazer mais segurança em época de fêmea, né? Porque aquelas mangueiras já estão bastante deterioradas com o passar do tempo. E eu acredito que não foi feita manutenção para as, as FEMES de, desde que ela foi construída. Alguma coisa foi feita, mas muito pouco, e a necessidade de, de se fazer esse reparo veio em boa hora a sua indicação. Então, parabéns e pode contar comigo. Ainda em discussão? Em votação? Votos contrários? Aprovado por unanimidade. Indicação 41, 2015, do vereador Fernando Calfas, para que o Poder Executivo Municipal envie essa casa projeto de lei que autoriza o produtor rural, o senhor Duílio Mosqueta, a realizar por conta própria e às suas expensas o patrulhamento da estrada municipal rural desde a SC 480 na comunidade do Barro Preto, passando pela comunidade do Pesqueiro de Cima até a propriedade do referido produtor, totalizando uma extensão de 10 mil eh, metros e 500, 10 .500 metros. Tem discussão? Vereador Adriano. Senhor Presidente, senhores vereadores, já na última sessão já havia falado sobre o assunto, a senhoria não estava na oportunidade, mas dizer que realmente é um fato inédito né, esse projeto e, e, e aqui vou votar favorar, a favor vossa indicação, vereador, para para trazer o debate à casa, mas vai ser o primeiro projeto que eu vou torcer para que não venha para essa casa, vai ser o primeiro projeto, por quê? Porque nós queremos que a situação se resolva o quanto antes não adianta a gente sabe que a, a, o, o proprietário já o produtor rural já, já solicitou e vai fazer mesmo mas eu enquanto vereador vou torcer para que esse projeto não venha para casa porque se vier esse projeto para casa aí a conversa vai ser diferente vereador Jesus olha senhor presidente demais colegas vereador Adriano realmente não entendo a a ameaça que vossa senhoria fez aqui nesta tribuna porque em um primeiro momento o vereador Calfas... Até fiquei um pouco reticente em relação aos propósitos da, da indicação. Mas, como Vossa Senhoria bem explanou sobre a finalidade, sobre os motivos, ficou muito bem claro que a intenção é das melhores. E só para refrescar a todos, inclusive ao vereador Adriano, a lei, a legislação federal permite parceria público-privada. E algumas vezes o proprietário pode fazer. Pode realizar o serviço. Eu não vejo coisa de outro mundo. Existem vários segmentos, e na próxima sessão eu posso trazer o conhecimento de Vossa Senhoria, em que ah, particulares e o Estado fizeram parcerias justamente para resolver o problema. O Poder Executivo está fazendo a parte dele de uma forma que a gente ainda está cobrando, e eu sou uma das pessoas que faço crítica, não estou apenas fazendo elogios, mas nós também não podemos crucificar a administração se porventura tenda ao um requerimento. Eu entendo, vereador Calfas, que o requerimento tem a indicação tem as melhores das intenções. Agora eu não posso acreditar que a, a, vereadores ou pessoas que são contrárias à administração se porventura ela encaminhar o projeto de lei que nós estamos pedindo. Vejam bem, a Câmara está pedindo para, para a prefeitura Uh, encaminhar o projeto de lei e aí se a, a prefeitura encaminha o projeto de lei nós vamos usar esse fato politicamente aí com todo o respeito eu acho que nós temos que votar contra vossa senhoria teria que votar contra se vossa senhoria não quer que aprove o projeto de lei vossa senhoria tem que votar contra eu quero que esse projeto seja aprovado se a administração não conseguir realizar a obra eu gostaria muito que a prefeitura encaminhar, tivesse a humildade, encaminhasse o projeto de lei. Porque o propósito é dos melhores. E o vereador Calfas deixou muito bem claro que o custo-benefício desse projeto de lei é importante para, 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 para o seu Duílio Mosquete. Eu tenho certeza que ele está com as melhores das intenções. Eu tenho certeza que ele não está fazendo essa indicação para criar um fato político aqui em Chancheré. É claro que é uma situação inusitada, é. Agora, se acontecer e melhorar ou resolver o problema, por que é que nós vamos usar o fato politicamente? Com todo o respeito, eu não vejo dessa forma. Ainda em discussão? É apenas para é, não falei conversa ser diferente realmente. É, eu entendo a indicação de uma forma de pressão, vereador Bezus. Por isso que eu votarei favorável à indicação de forma de pressionar. E aí, se o projeto vir para cá e aí vai se mudar a conjuntura, porque vai ser a primeira vez na história de Chancherê. Que vai ser feito isso. Então, é nesse sentido a minha fala. Então, realmente, porque daqui a pouco vai ter outros casos, outras oportunidades, por mais, vereador Calfas, que senhoria tenha colocado as intenções, mas eu entendo como uma forma de realmente pressionar para que o Poder Executivo também é, possa avaliar a situação e ver que ali está um, uma, um, grande, é, um, um grande proprietário e inúmeras famílias que dependem dessa estrada. Então, eu mantenho o meu voto favorável à indicação e, se vier o projeto elear é essa casa, farei o debate e apresentarei aqui minhas reflexões a respeito do tema. Bem, eu quero dizer que uh, não sou mais de estar aqui para para falar uma coisa que daqui a pouco os senhores acham que uh, por ser uma mulher não tem uh, noção do que eu estou falando. Mas eu quero dizer que para mim não é surpresa, Fernando, não é surpresa esse pedido. Porque desde a época do meus avô, existiam ah, existia as estradas municipais aonde os produtores com suas patrolas abriam as estradas. Então não será a primeira vez, pode ser a primeira vez aqui em Xangcheré. Concordo, mas também como não é a primeira vez que nós vimos produtores que têm as estradas federais que passam nos seus nas suas terras, trancando buracos com cariola, jogando pedras. Para tapar buraco de estradas federais. Então, eu quero dizer que, com a sua explanação, que o senhor colocou, ah, Fernando, ah, no benefício que isso vai trazer ao produtor, ao transportador, à economia, e que, num mês, ele vai sobrar dinheiro, vamos que leve mais 40 dias, ele, com o, o custo de 20 dias, ele paga essa estrada. Eu acho que não é um fato político que o seu Duílio está querendo criar aqui, e sim é de boa intenção dele de estar querendo resolver o problema da sua estrada. E eu acredito que, se a prefeitura não fizer, eu parabenizo o seu Duílio, na intenção dele, porque a intenção dele não é prejudicar, é resolver. E, e, e nesse momento, eu acho que uma ajuda. Se todos pensassem igual a ele, o nosso município estaria bem diferente. Então, eu concordo, Fernando, e parabenizo até a ideia, porque eu acredito que isso não é um fato que venha trazer ou gerar politicagem por ele estar querendo arrumar a sua estrada, que não seria o primeiro agricultor a fazer isso. Vereadora Ivone. Senhor presidente. É, dado essa correspondência do nosso secretário, que virá sexta-feira que vem aqui, eu gostaria que o nosso vereador Calfas adiasse essa votação para nós perguntarmos para o nosso secretário o, o, as determinações dele, o que, que ele tem para nos oferecer e até em relação a esse fato, que ele era prestar hoje aqui, não veio, não, por fortes circunstâncias. Mas eu gostaria que o senhor aguardasse o nosso secretário de Agricultura, que vai vir aqui responder a todas as perguntas e daí, efetivamente ele respondendo o contrário, ou, de repente a prefeitura não podendo fazer, nós tomar, o senhor tomasse essa atitude. Obrigado. Vereador José. Senhor Presidente, senhor vereadores, eu o meu voto é favorável também. Já vamos mandar a indicação aprovada? E que venha a resposta. O secretário vai estar aqui sexta-feira e já venha com a resposta. Ele mesmo dá a resposta para nós aqui do projeto. Ou vai mandar o projeto, ou ele vai realizar o trabalho nas estradas. Porque, assim, eu tive também com os, com os, com os, os transportadores escolares hoje. Eles passam seis, sete vezes ao dia. Nas estradas, eles não querem que, que se faça um asfalto, faça lá cascalho de 15, 20 centímetros, eles querem melhoria para poder ter condições de andar, que não tem mais como eles As estradas, então, está aí o, o corruir também, o transportador, sabe qual é, o quanto que está hoje a manutenção do, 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 dos transportadores. Então, que seja. Ele já vem aqui sexta-feira e dá a resposta do, do projeto. Ou ele vai realizar ah, o trabalho nas estradas, ou já o prefeito manda já a resposta da indicação nossa aprovada se vai mandar o projeto então ele que é o secretário e, e, e como diretor que comanda as máquinas eu acho que nós temos é ajudando não, não temos não temos nem nada a votar contra o meu voto é favorável pelo amor de Deus ajudando esses agricultores que estão no, então ele já vai estar aqui sexta-feira e traz a resposta da indicação aprovada por todos os vereadores vereador João Paulo bem Senhores vereadores, uh, parabenizar o Calfas aqui por essa indicação, né? E a grande realidade nós não podemos mascarar, né, a falta de serviço, né, a falta de de, de de serviço que há nas estradas do interior, falta de arrumação das estradas do interior. Infelizmente nós podemos mascarar. Não é porque meu avô, meu tio, meu bisavô arrumava com a cariola que hoje o cidadão vai ter que arrumar. O seu Duílio aqui transporta o maior produtor de leite de Santa Catarina, um valor agregado que ele gera de riqueza para o município, não precisava estar pedindo estrada. Não precisava estar pedindo requerimento para ele fazer estrada. Como foi colocado que custa 3 mil reais para uma patroa dar uma passada? Se tu pegar num dia, duas patroas da prefeitura, vai bater lá. Duas patrolias e um rolo vai bater lá. Né? Então, é falta de vontade. A grande realidade é essa. Duas patrolias e um rolo faz serviço. Então, eu. Nem no tempo do hélio, que o pessoal estava fazendo as estradas, a picareta, não veio uma indicação dessa para casa. Né? Então. É é uma realidade que que assim é o pior pior momento que Xangarei está vivendo com as estradas do interior nos últimos 30 anos. Ainda né, em discussão. Bom. Eu vou entender também como um um grito a partir do momento com que o vereador Calfas traz uma indicação como essa e em nome de um produtor eu vou entender isso como um grito de desespero, né? Porque eu entendo que se nós chegamos a este ponto de um agricultor dizer deixa que eu faço é porque realmente como diz o João Paulo a situação ultrapassou o limite do bom senso e o limite do razoável. E fazendo uma analogia ao que o vereador Beazus falou recentemente sobre nós estamos falando sobre a terceirização. E a terceirização que já diz, então qual é o papel do Estado? E este papel de fazer a manutenção é do Estado. Então, nós, a partir do momento que, se a prefeitura criar uma autorização como essa para que um produtor faça uma estrada, ela está primeiro atestando seu total atestado de incompetência. Segundo, que ela está sendo cometendo um equívoco de fazer para uma estrada, para um produtor, num determinado local. Então, se é que nós vamos terceirizar, entre aspas, o serviço que não vai ser mais terceirizar as estradas, mas vai ser terceirizar as responsabilidades, então aí nós temos que ter algo mais amplo. Que então, se é para fazer uma parceria público-privada, que pode ser alternativas para serem feitas, né? por que não? Mas então não pode mais ser uma coisa. Direcionada para um local, para uma estrada, porque o Coruíra está aqui, ele sabe, ele circula o município inteiro. Lá não é o único local, é o município inteiro, pelo já mencionado inúmeras vezes aqui, que tem os seus problemas. Que a administração entendeu que a terceirização seria uma alternativa viável e fez e certamente melhorou em muitas das nossas estradas. Mas ainda o trabalho está insuficiente. Então ela vai ter que criar um programa realmente de parceria público privado e não é só vir um projeto de lei para essa estrada para este produtor né? para que se possa então pensar em fazer isso em vários setores porque nós corremos o risco de que lá no bairro dos esportes vou dar um exemplo se a equipe de saúde está sendo insuficiente para atender o povo nós reunir o povo e dizer olha o povo vai contratar mais um médico para trabalhar aqui porque nós queremos e nós pagamos. Porque nós queremos o médico. Ou nós queremos contratar uma enfermeira aqui, porque nós estamos sendo várias famílias com problema, nós precisamos que uma enfermeira visite essas várias famílias e nós vamos delegar, o poder público vai delegar para que a associação comunitária, como eu já disse aqui, a do Bairro dos Esportes é muito bem organizada, que ela contrate um médico, que ela contrate uma enfermeira para trabalhar no posto e atenda as pessoas lá da região. É a mesma coisa. Nós estamos dizendo que lá tem estradas que estão com um problema e nós vamos autorizar que um determinado local, que um determinado produtor faça uma estrada. Então eu estou interpretando o como um grito de socorro. Eu acho que chegarmos neste ponto, de um município, é, o próprio produtor propor isso, né? Eu acho que é o grito do desespero, né? E se a prefeitura não, para que ela não cometa injustiça e nem faça equívocos, ela tem que, então, estabelecer um novo programa, que talvez seja isso como o Biasus ou não, um programa, uma parceria público-privado, que daí isso não é ilegal, isso é dentro de umas certas normas que pode servir e que pode servir para todo o município. E nós definirmos também nessa parceria público-privada o quê? Que tipos de serviço? Porque senão nós vamos abrir um precedente para que isso possa ser feito em todas as áreas. Era essa a minha opinião. Ainda discussão? Questão de ordem, presidente. Como o João Paulo Menegati citou três, quatro vezes o ex-prefeito Hélio Winkler, presidente do meu partido, quero dizer para ele que, por muito menos o seu prefeito, na época que o senhor era secretário na, do Rural, fazia essas estradas, criou-se um fato político, o senhor deve lembrar muito bem, por eu ter denunciado as estradas. Quando o senhor era secretário, porque as vans não passavam, eu fui tirada da Câmara de Vereadores por esse fato. Então, lhe digo: é fácil apontar o prefeito de hoje, mas o senhor, no seu tempo, o senhor, por falta de recursos, o senhor não fez coisa melhor também. Então, deixar bem claro que o senhor sofre da memória. E nem sempre o prefeito pode fazer como quer, nem sempre tem condições. Então, eu quero lembrar que tem certas pessoas que pensam que não tem passado. Então quem tem passado não pisa no rabo dos outros. Questão de ordem, senhor presidente. Bem, eu acho que a senhora está sem memória mesmo, porque na época que a senhora fez a denúncia que não deu em nada, né? Eu estava na secretaria da administração e fazia já mais de um ano que eu estava na secretaria de administração. Eu fiquei apenas um ano e quatro meses na garagem. Apenas um ano e quatro meses. E realizamos um excelente trabalho. Pelo menos as principais estradas do interior estavam transitáveis. Então, a, a memória da senhora está falha, como foi falado várias vezes. Bom, vereador, para concluir. Senhor, senhor presidente, senhores vereadores, de forma muito breve, vereadora Shirley, líder do governo, e o meu direcionamento é justamente para a senhora, em razão de ser a líder do governo. A minha fala da tribuna já deixou claro que, se eu quisesse polemizar e criar um fato é, forte e, e, e colocar a faca no pescoço do prefeito, simbolicamente falando, ou do secretário, eu teria pedido para minha propriedade, que eu quero bancar. Mas não. Esse fato que eu relatei da tribuna é verídico. O prefeito teve há poucos dias, no escritório que nós temos lá, e o seu Duílio é vizinho de porta do meu escritório, e toda manhã a gente conversa, toma chimarrão, é, e o prefeito teve lá com ele, ele pediu, o prefeito é, explanou lá as dificuldades, né, que estavam numa outra localidade e tal, e essa semana essa situação aconteceu, da, da, do cara da água indústria, na discussão, e todo mês é uma discussão por centavos, no preço do, do leite e se fez o cálculo, né? De quanto custaria para melhorar, se tivesse melhor, poderia aumentar um ou dois, um dois centavos. Então, foi isso. Não tem nada é, é, de, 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 de guerra, porque eu teria pedido para mim ou para alguém da minha família, e, e acho que não. Se isso pode ser interpretado, vereador Adriano, né? o que vai ser interpretado disso. Né? Agora, como o vereador João Paulo falou, as estradas não estão bem hoje. E quem mora no interior, é, muitas vezes. Ah, tem pouca patrulha, falta gente, falta isso, falta aquilo. As pessoas não entendem, as pessoas querem resolver. É. Se talvez o vereador Filipe não seja, vai abrir um precedente, tomara que não venha esse projeto, ou, ou se vir, pode abrir uma discussão, uma discussão, vereador Biasus, para que aqui em Xancherê faça a PPP, né, que é a Parceria Público-Privada, que já existe em inúmeros locais do Brasil. Eu conheço propriedades no Paraná e no Mato Grosso que... Asfaltam ruas ou estradas do interior com 25% para o governo federal, 25% para o governo estadual, 25% para o município e 25% os produtores que vão ser beneficiados pela estrada, eles arcam. Então, se nós estamos lá, 15 quilômetros do interior, posso hoje, vereador Filap, contratar uma patrulha da Terra Max, um exemplo que eu contratei esses dias, não para mexer na estrada, mas para fazer um serviço interno a R$ reais a hora? Né? Posso, daqui a pouco, ajeitar 3 quilômetros, dois quilômetros ali? Não posso. Preciso de uma autorização, a estrada é pública, não posso mexer como eu quero lá. Então, a indicação, ela, ela nasceu e foi construída nesse sentido. É, peço, é apenas uma indicação, se a prefeitura vai não enviar e fazer uma justificativa ou vai enviar alguma outra coisa em razão disso. Acho que o debate acho que ele já está válido né, em razão da vinda da indicação. Seria isso. Vereador, Senhor Deus presidente, preso... só para arrematar, gostaria de ressaltar alguns outros aspectos nesse contexto. Em primeiro lugar, eu já utilizei a tribuna, mesmo sendo vereador de situação, e critiquei bastante. A atuação do Poder Executivo em relação às as estradas, as estradas do interior. Esse é um fato incontroverso. Ninguém está aqui é, querendo, digamos, colocar para debaixo do tapete o problema. O fato é que nós não podemos polemizar numa situação que é relativamente simples. E só vou lembrar um outro fato para vossas excelências. Ah, e aqui, fazendo justiça ao seu Avelino Menegola, até o momento em que o seu Avelino Menegola exercer o último mandato, todas as obras públicas de pavimentação com asfalto ou pedras irregulares, o município executava e cobrava uma parcela através da contribuição de melhoria. Isso acontece Brasil afora. E em Xancherê, desde a época que o senhor Avelino Menegola foi prefeito, para cá, o poder público, por uma opção dele, não quis mais cobrar a contribuição de melhoria. Mas se quisesse, a lei prevê, o Código Tributário prevê. E como que funciona a contribuição de melhoria? Você reúne a comunidade, estabelece o custo da obra, digamos que é 100 mil reais, um exemplo fictício, para pavimentar mil metros de asfalto. O poder público pode propor para a comunidade que ela pague 50% e o poder público entra com o restante e faz essa cobrança através de contribuição da melhoria. Então, esse é um exemplo clássico de que o proprietário também participa da execução da obra. Então, não é nada de anormal que nós não podemos, com toda a sinceridade, é usar esse fato politicamente. Mesmo que eu seja um crítico assíduo, nós não podemos desvirtuar ah, o real sentido da, da, da indicação. E aqui, conhecendo o vereador Calfas como eu conheço, conhecendo a boa índole do seu duílio, se ele tivesse que criticar, ele já ele criticaria. Ele tem uma boa intenção, porque se nós polemizarmos a situação, aí daqui a pouco o poder executivo vai perceber que é uma manobra política e não vai fazer aquilo que deve ser feito. Nós não podemos prejudicar que uma indicação que tem uma boa intenção ela não saia do papel. Se existe uma, uma intenção obscura, eu não acredito que exista. Agora eu não me presto para esse tipo de coisa. E acredito que muito menos o vereador Calfas e muito menos o seu Duílio faria isso. E, e apenas para registrar naquela região, vereador Calfas, o poder executivo já tentou fazer a terceirização para conseguir. Através de, de empresa privada, a melhoria daquele trecho. Só que nenhuma empresa se colocou à disposição, porque realmente o custo desse tipo de serviço para a empresa ele é relativamente alto. E o Poder Executivo teve dificuldade em fazer o recrutamento para ah, f, ah, contratar uma empresa para realizar o serviço naquele local. Então, tem outros. O próprio secretário me falava na semana passada que tem algumas localidades que não tem condições nenhuma de trafegabilidade, e eles estão ah, privilegiando esse segmento. Sexta-feira ele vai colocar para vossas excelências qual que é o cronograma que a prefeitura ah, está adotando para resolver esse problema. E acredito que essa situação do seu Duílio também seja urgente, porque lá nós sabemos que é o maior produtor de leite do, do, do Estado e que nós temos que atender, porque ele também gera um retorno. De, re, de repente, nós poderíamos pensar num plano específico, para que esses produtores se, sejam isentados de, de tributos num determinado momento, até para eles fazerem a estrada, a gente pode estudar N formas de compensação. Então, ao mesmo tempo que a gente é, possibilita que o serviço seja executado, a gente pode compensar os produtores também por fazerem o serviço. Ele pode ficar com alguma, a parte tributária isenta por um determinado período. Então, basta a criatividade, nós temos que ser criativos. Eu vejo essa indicação como uma indicação criativa, uma, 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 uma indicação que vem trazer um assunto muito importante para que nós possamos, e aí como vereador. Filape acabou destacando criar um plano de parceria público-privada amplo que possa atender não somente lá, mas como também outros segmentos e que possa melhorar também as estradas para os transportadores cumprirem seu papel. Bem, presidente, quero só me recordando aqui na época nós fizemos essa estrada do Pesqueiro de cima, fizemos uma estrada do Voltão, né, no, no meu tempo, fizemos uma estrada do Pesqueiro por dentro tudo com cascalho do Lajado. Tudo com cascalho lajado. O do Ilho bancava dois caminhões do, do Mineto direto para puxar cascalho lajado, quando não era três, quando não era quatro. Né? E mesma coisa foi assim na Hacker. Quando fizemos a estrada da, da, da Hacker por dentro, que veio pela baliza, foi mais de mil cargas de cascalho, onde a empresa Hacker também ajudou nos, nos custos. Uh, contratou caminhões particulares, uh, máquinas dela para trabalhar na, na, na estrada. Então, assim, uh, faziam-se algumas parcerias, né, as pessoas colocavam caminhões uh, que eles contratavam para ajudar, para ficar pronto com, com mais agilidade os trechos que eles necessitavam. O Curuíra é prova disso, que, que nós fizemos a estrada do, do pesqueiro de cima, ah, onde ele podia transitar com tranquilidade, até ah, teria que colocar uns quebra-mola, né? daí o pessoal andava demais, dava 100, 120, tava complicada a situação. Então, é isso aí. Perdão, não, só dizer, o Calfas, que não, não, no sentido que eu sou favorável, e né? não tem nenhum sentido de que achar que há alguma má intenção nisso, para que a gente não comece a desvirtuar a coisa, achar que há má intenção disso daquele, nem criar fato político. Só a questão é. É, vejo dessa forma, nas palavras como eu já disse anteriormente, não vou me repetir. Em questão, de Jesus, uh, se existe essa nessa regra de que pode ser feito coisa de parceria dentro da cidade, a pergunta então, que de repente não precisa todo esse transtorno de nós ficarmos criando é, lei específica para uma determinada região, para um determinado local, é, e nem ficar criando parceria público-privada, se já existe alguma coisa que preveja. Que possa ser feito na área rural também esse tipo de parceria, pronto, a coisa se agiliza de uma maneira muito mais rápida. Né? Que aí sim, contempla, e não exclusivamente um local, um setor, uma estrada, que possa ser, é, digamos, reativado algum programa nesse sentido, que onde há é, moradores que estejam interessados, de repente, de participar desta forma, como o Tatu agora já citou aqui de novo, o hacker que foi feito assim. Contribuiu aquela vez lá o seu próprio ele com caminhões. Ótimo. Então se já existe isso ou não é ilegal? Pronto, já podemos fazer isso que não precisamos ficar criando parcerias público-privada no sentido de que seria um, um projeto que teria que ser amplamente discutido, uma coisa que demoraria tempo. E ao que me parece é que há uma certa urgência para que o problema seja resolvido. Só para... Finalizar e finalizando mesmo, é, o que a gente tem que ter em mente. E aqui está o, o, o vereador João Paulo e o, e o vereador Tec que já passaram, já estiveram lá uh, testemunhando o dia a dia. E se eu estiver errado, os dois podem me corrigir. A prefeitura, a administração hoje, ela com a estrutura que lá existe, ela não tem condições mais, não tem condições. E acho que isso eu não espero outra atitude do secretário, porque ele não pode, vai vir, vai vir aqui cesta e vai dizer que vai resolver tudo. Isso é mentira, não vai. A prefeitura não tem condições de manter as estradas do interior em dia, sozinha. Acho que isso, se ela reconhecer isso, já vai ser um grande avanço. Não tem, não tem condição. Ou não tem máquina, ou não tem gente, não tem condição. Não tem condição de manter as principais estradas. Como tem que ser mantida, vereador Tatu? Tem que ter condição de andar 100 por hora, simbolicamente, enfim, onde as pessoas possam transitar sem quebrar ônibus, sem quebrar caminhão, sem quebrar os carros de quem mora no interior também amortecedor, pneu e, e parte mecânica, enfim. Acho que a indicação ela, ela, ela vem muito nesse sentido. A prefeitura não tem condição. Hoje, não tem condição. E aí, como é que ficam os produtores rurais que geram riquezas, que, que, que investem, como é que eles ficam? Sabendo que ah, mas a prefeitura precisa ter condição. Como? Aí é questão de, de se administrar, procurar investimento, comprar mais máquinas, fazer mais, mais concursos. Será que esse é o caminho? Será que colocando na ponta do lápis, como é que vamos resolver com o menor custo possível? Com essa discussão que a gente tem que travar aqui nessa casa. Mas, isso. mas esse é o secretário que tem que dizer. Ah, sim. Em votação, votos contrários, aprovado por unanimidade. Parecia que era a última, né? mas tem mais, tem mais duas ainda. Indicação 42, barra 2015, do vereador Adriano Martini, para que o Executivo Municipal, através da Secretaria Municipal de Obras, Transportes, Serviços e Políticas Ambientais e Conselho Municipal de Trânsito, realize estudo e posterior pintura de uma faixa de segurança na rua Tervino Tosati, entre as ruas Teodósio Vanderlei e Antônio Marciano, no bairro Nossa Senhora de Lourdes. Em discussão? Em votação? Votos contrários? Aprovado por unanimidade. A indicação 43/2015 do vereador João Paulo Menegatti para que a Prefeitura Municipal, junto com o órgão competente, reveja a tabela dos valores pagos aos transportadores escolares do nosso município, diante do aumento dos combustíveis. Nos últimos meses, alguns motoristas estão tendo prejuízo nas linhas escolares que fazem, sendo que estes contratos foram feitos antes do aumento do combustível. Em discussão. Senhor presidente, gostaria de parabenizar o vereador Tatu por essa iniciativa e dizer que, infelizmente, a, os combustíveis, o aumento abrupto que teve foi em decorrência de um péssimo planejamento na gestão da, da Petrobras e que, infelizmente, hoje nós estamos pagando. Né? E, e, consequentemente, teremos que pagar também. Esse aumento, mais do que justo, eu diria ah, necessário para que os transportadores tenham o mínimo de condições e continuem com a atividade, porque além do problema das estradas, ah, com esse aumento significativo do, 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 do combustível, consequentemente, a margem de lucro deles passou a ser bem reduzida. Então, eu tenho certeza absoluta que. A administração municipal, através do, do Departamento Jurídico e também do controle interno, irão rever esses contratos e conceder, até porque a lei de licitações que rege também a questão dos contratos firmados pelo Poder Público prevê esse tipo de recomposição quando houver. Um aumento inesperado, um aumento significativo. Então, vereador, parabéns por essa iniciativa esperamos que a administração atenda os transportadores o quanto antes, já que na questão das estradas ainda existe uma, uma, um déficit muito grande, uma falha muito grande da gestão. Acredito que, pelo menos na questão do preço, do aumento do preço, deva ser resolvido o mais depressa possível. Em votação? Votos contrários? Aprovado por unanimidade. Tendo esgotado a pauta de hoje, encerro a presente sessão e marco a próxima para o dia 15 de abril de 2015, às 19h, no auditório 2 da ONUESC de Xanxerê. Uma boa noite a todos.